Beleza, vamos lá, gente. Assista agora, direto do Terminal Rodoviário João Paulo II. Programa Sábado Shopping Show com Mel Marques. Olha a dança do calango, quem quiser dance comigo. Olha a dança do calango, quem quiser dance comigo. Começa juntando as mãos, vem de frente pro umbigo. Começa juntando as mãos, vem de frente pro umbigo. Olha a dança do calango. Começa juntando as mãos, vem de frente pro umbigo. Começa juntando as mãos, vem de frente pro umbigo. Fui, fui, fui. Ai, ai, ai. Começa pela frente, vai passando por detrás. Fui, fui, fui. Ai, ai, ai. Essa dança é muito louca, eu estou querendo mais. Fui, fui, fui. Ai, ai, ai. Começa pela frente, vai passando por detrás. Ah, minha gente, muito boa tarde a todos. Está iniciando, começando mais um programa, o mais alegre do Nordeste, não, o mais alegre del mundo. Para você que vai ficar na boa companhia de Pel Marques, obrigado pelo carinho, obrigado pelas 2.100 e tantas visualizações sábado que passou. Obrigado para você que é a pessoa mais importante do Face, do Instagram. Obrigado por esse carinho, a esse que vos fala, que Deus o abençoe e continue teclando aí, me dando essa oportunidade, né, gente? Tem que chegar a 20 mil, né? Eita, mas vamos chegar lá um dia, se Deus quiser. Gente, o programa que está começando, o programa Pel Marques Show, neste sábado, dia 14 de março de 2020, direto aqui do nosso terminal, João Paulo II, do bairro do Feitosa, quem eu quero mandar um grande beijo para todos os moradores aqui da região. Obrigado pelo carinho. E venham todos para cá, o programa é ao vivo. É, a nossa live está aqui começando. Você pode trazer o papai, a mamãe, venha se divertir, venha brincar. Muitos artistas, venha dançar, venha trocar o passo aqui, né? Vamos festejar. O programa do Pel é o festejo. É o programa diferente do BBB, porque ele é bom, bonito e barato e ninguém paga nada, não é verdade? Bom, tudo isso e muito mais. Quem mais vem lá? E falando nisso, eu falei do dia 3, que é o março, é o mês das mulheres. Ontem, sexta-feira, não é isso? Quinta-feira, aconteceu no calçadão famoso da nossa capital, no centro de Maceió. Foi o mês da mulher, por todas elas, a quem eu quero mandar um beijo, para a primeira-dama do município de Alagoas, a senhora Tatiane Palmeira, ao prefeito Rui Palmeira e a toda a equipe que lá estivemos, com muitas ações a benefício do senhor, né? Você que esteve prestigiando ontem na Rua do Comércio, foi uma festa muito legal, começou às 8, terminou às 14 horas, com a Pati Maionese fazendo show à parte dela, muitas apresentações, o coral da ADEFAL, aquelas senhoras idosas fazendo um trabalho magnífico, o saxofonista, o Assis. Foi muito bom. Parabéns à polícia, nossa gloriosa Polícia Militar do Estado de Alagoas, aos nossos guardas municipais, enfim, a todos vocês, viu? Foi uma manhã tarde muito proveitosa, obrigado pelo carinho. E eu tive a honra de apresentar todo aquele movimento ontem
quinta-feira, na manhã de quinta-feira, lá na Rua do Comércio. Bem, e vamos seguindo o programa. Hoje convidamos a todos vocês, gente, olha, porque o detalhe é o seguinte. Comentário da nossa live, você pode seguir o nosso Instagram, @pelmarques, e compartilhar toda a nossa programação em todo o percorrer. E eu não só digo também, esqueço às vezes de dizer que é bom dia, boa tarde, boa noite, porque depende do horário que você está assistindo essa nossa live. Quem mais vem aí, minha gente? Aí vamos lá, rodou, já estamos em outra participação, Peter. Dá um toque lá, dá um sinalzinho. Que eu tenho que trazer aqui, El Mundo, os quadros do nosso programa que vai rolar nesta tarde, aqui direto do nosso terminal rodoviário, são os quadros, é manchete dos jornais ou do jornal Tribuna Independente, a quem eu mando um beijo, a Marilene. Alô, Marilene, tudo bem? Um grande beijo para você, obrigado pela nota. Vamos já mostrar as matérias da primeira página do jornal mais lido de Alagoas. Momento, teremos um momento de utilidade pública. Hoje falando de um assunto de muita importância quanto à mulher. E vamos também ter um programa reportagem da Prefeitura de Maceió, certo? Comentários da galera do Face durante o programa. É bom você aí mandar o seu nome, dar um likezinho aqui para o Pel, diz onde é que você está. Se está aniversariando hoje, a gente canta parabéns. Vamos ter também, depois vai ter um quadro do programa onde você vai mandar o seu vídeo e nós vamos rolar aqui no programa. Muita coisa boa vai rolar antes também de olho nos famosos. Gente, é o quadro que está mexendo com a galera, com a Micaele. A Micaele Lamar, ela vem aí logo mais com as fofoquitas, né, do que acontece nos bastidores da TV, rádio e televisão, né, nas páginas aí, então ela é fofoqueira também, e vai estar já conosco. Teremos um musical, gente, só gente do alto gabarito. Aí você, Pel, quem vem hoje cantar? Senão eu não vou assistir teu programa. Teu programa tá, ó, tá não, tá. Ah, sabe quem? O primeiro convidado pela nossa produção é Cris Bel. Chegou a Cris já? Não. Já posso anunciar? É, mas vamos falar, porque tá nos jornais, né? Nós convidamos e ela também ela que se convidou também. Um carinho, vamos receber essa grande cantora lagoana de Rio Largo, Cris Bel. Cris Bel, estamos aguardando você. Quem mais? Radielso do acordeon. Esse cara é fera, esse cara é medalhão. Ele vai estraçalhar, vai fazer aqui um barulho, uma zoada muito legal. Você que gosta de uma sanfona, hoje ele disse: vou dispensar a sanfona e vou de teclado, mostrar que eu toco de tudo, de A a Z. O cara é fera. Segura aí. E Renan Perrone, meu grande amigo, eu chamo sempre de Renan Perrone. Então ele vai já cantar olá pra gente no nosso parlatório aqui, tá bom? Com seu violão, cantar. Ele é um professor, ele é um Barluarte. E temos também, para finalizar, a banda Farra Absoluta. Essa banda tá dando o que falar, moçada. Olha, o programa promete muito ou não promete? É? Tá melhor do que o BBB? Bom, bonito e barato, você não vai pagar nada. Mas, antes de anunciar aqui o apoio cultural, deixa eu chamar aqui a minha amiga, a minha colega de trabalho, ela que faz parte da nossa programação aos sábados. Ela que é uma mulher parada dura, essa mulher está dando o que falar, está dando o que falar. É a minha secretária de palco, nada mais nada menos, uma das mulheres mais lindas del mundo. Eu estou falando de minha amiga Micaele. Ela é fera. Essa garota é muito gata, muito fera. Vai para Hollywood fazer filme. Micaele, ou vem pra cá, Micaele, vai dar na mesma, né? Tudo boa bem? Boa tarde, Pel. Vamos aplaudir bem, mais esta gata. É mês das mulheres, ela representa todas as mulheres, e em especial as alagoanas. Alô, Alagoas, só tem mulher bonita, só tem homem bonito, olha aqui, ó. Alagoas só tem mulher bonita mesmo, vem buscar, viu? O Pel pra tua novela, o bestão, eu tô aqui, ó. Eita, Alagoas, boa. Dupla perfeita para a próxima novela. Tá certo, mas vamos lá. Boa tarde, Pel. Boa tarde a todo mundo que está aí em casa. Boa tarde, bom dia, boa noite. Hoje o programa vai estar incrível, com várias atrações. Eu quero que vocês fiquem com a gente até o final. Vem meu quadro também logo mais. Então fiquem com a gente, tá bom? Me sigam no Instagram também, @micaelelamar_. Pronto, e vamos ao apoio cultural. Temos a água mineral Refresque. A água boa de beber é Refresque para os nossos artistas. A cafeteria Estação Maceió é um doce, é uma prissai. Está aqui, localizada no nosso terminal rodoviário. Venha tomar um café delicioso. E o Jorge Martifone está também
conosco. Obrigado, Marco. E a direção, acessórios, só reparos no Tabuleiro Martins. Tudo para bomba, apertrechos para o seu... Você que tem bomba, né? De gasolina. Então, tudo é só reparo, é para isso, né? Val Construção no Tabuleiro Martins, mais precisamente, aí no nosso... Na nossa Graciliano Ramos... Tudo é material de construção, beleza? Prefeitura de Maceió, juntos construímos novo tempo. E quem mais, Peter? Tem alguma coisa a mais? Temos a Mil Sabores, que funciona hoje, não. Hoje, sábado, não funciona. É dia de lazer. Segunda a sexta. É de segunda a sexta, mas a comida é um bidu, cara. É coisa de louco. Você come, come, come e paga, paga, paga. Tem que pagar, né? Se não pagar, bora. Vai preso. É, fica ali próximo ao Sebrae. Isso. Na, ali, aqui no centro, mas é uma delícia, né? Pronto, temos também a Zilma. Lanches. Olha, gente, a Zilma, nós vamos almoçar lá, jantar, já almoçamos lá. Eu aconselho todo mundo a dar um pulinho lá, conhecer as delícias de... Esse pessoal que está chegando agora, né, do Esse embarque... Esse pessoal que está aqui na rodoviária, viajando, Opa! Passeando, esperando, passa lá na Zilma Lanches. Zilma, vocês Zilma. Não vão se arrepender. Não vão se arrepender. E temos também Princes, Clínica Veterinária e Pet Shop. Quiosque do Macarrão também, a gente não pode esquecer. E a Serraria Novo Horizonte. Novo Horizonte, que tem tudo em Isso, madeira. Tudo sob medidas, em madeiras de qualidade. De qualidade, tá bom? E a utilidade pública, violência contra a mulher. Sábado nós deixamos bem claro que hoje nós íamos dar uma pancadinha. Você quer falar? Eu falo. É bom todos os dias falarem, então, porque um pouco, é muito importante pouco. A gente... tomar cuidado e precaução, gente, em violência contra a mulher. Verdade. A gente tá pegando no pé disso todo sábado. Inclusive, todo mundo deveria falar sobre isso, seja em rede pública nacional, aonde você for, tenha cuidado. É um ato de morte física. Verdade. Você verdade. Pode fazer a violência tanto física quanto emocional. Você fala coisas de ódio para uma mulher... Você pode bater nela. É, não pode. Pode ser um grupo específico ou até mesmo inespecífico. Só com flores, com rosas, Isso, né? Pode você, dar. Você tem que se ligar que tudo pode ser uma agressão, com tanto certeza. Verbal, né, Pel? E esse tipo, quanto física também. E esse tipo, Mica, é importante. Esse tipo de violência é baseada em gênero e que significa que os atos de violência são cometidos contra as mulheres. Expressamente porque são mulheres, não é? Isso, porque ficam aquela coisa de sexo frágil. Mas na verdade a gente não é não sexo é, frágil, é. Tá? Um homem que vive sem uma mulher, ele realmente não vive. É, porque na verdade a metade do mundo é mulher. E a outra metade foi a mulher que produziu os meninos, os filhos. Pois né? Então, então é toda mulher. A mulher ame é... a mulher, minha gente, ela é tudo. Então, por favor, né? Então, para os homens, o nosso... Vamos respeitar as mulheres, né? Um beijo para todas elas e parabéns pela campanha para as mulheres. Quanto mais, melhor. E Exatamente. Enquanto esse vírus aí, o coronavírus, já em Maceió tem o quê? Tem... Vamos falar no próximo programa, essa coisa Isso, de vírus. Vem muita Mas coisa o nosso programa vírus. Nós vamos expulsar. Vamos Isso. mandar ele... Eu quero que esse corona, que ele vá para o... Não se meta com a gente, não. Gente, lembrando também, Pel, que caso você esteja sofrendo de violência doméstica, é só ligar no número 180. Não tenham medo, liguem. Vocês não podem passar por isso, certo? É verdade, certo? Tem um número aí, cara. Dê um fim nisso, é 180, certo? Liga agora já, se estiver passando... Liga agora, se estiver passando agora, liga agora e pronto. Porque tem aquela coisa, é porque eu sou casado com ele há tantos anos, ele me deu um tapa ontem, fez isso, me fez cara... Independente disso, gente, porque hoje é um tapinha... Amanhã a coisa piora e depois, olha aí. Aí não pode, né? E essa ligação, ela é gratuita, não vai cobrar nada. Você pode ligar de onde você quiser, faça tá bom? Isso. E o que mais? Aí nós vamos para, já na próxima semana, no quadro Utilidade Pública, nós iremos abordar um assunto também muito importante, que é esse que está em tona em todo mundo, que é o coronavírus, que antes eu falei, antes do carnaval, eu disse nesse programa, nesse palatório aqui, falei em viva voz, eu digo, olha, eu acho que o governador do Rio, Recife, Alagoas, do mundo, deveria ter, não ter feito um carnaval. O carnaval tinha que ser parado, porque é o momento que estava acontecendo tudo isso.
Em São Paulo, as escolas todas já estão fechando. No Rio de Janeiro também. Cartão de brincadeira. O caso tá sério, viu, gente? Brincadeira não. Brincadeira tem hora. Bom, então, e a mensagem do dia? Vamos falar, tá tudo certinho? Vamos jogar no telão? Tudo certo, vamos começar o programa bem, lendo a mensagem do dia, ficar todo mundo tranquilo. Tranquilo, olha que mensagem linda. Pode cortar aí pro nosso telão ou eu vou aqui de mamão? Olha aqui, a mensagem do dia, nem todos os dias são bens, mas há algo de bom em cada dia. É muito importante essa mensagem, Pedro. Nem todos os dias a gente vai ver que são dias bons, dias incríveis. Tem um dia que parece que tá de ponta cabeça, né? Mas você já percebeu que sempre tem alguma coisa de bom que acontece agora. Todos os dias? Todos os dias. Interessante, é, a gente tem que dar valor a essas coisas, parabéns, né? Aí, o autor desconhecido. Esse cara é um cara de pau. Mas vamos embora. Valeu a mensagem do dia, o comercial logo em seguida, a cantora, ela já chegou? Já? Chegou nossa, a Cris. Primeira cantora já chegou. Então nós vamos começar com uma mulher, com a linda cantante ali no programa. Você fala espanhol? Sim. Italiana? De gritada? Sim, também. Sim, vamos lá, muchacha. É muchacha que chama? Muchacha ou muchita? Muchacha, eu acho. É mudida. Hein? Vamos chamar ele? Vamos chamar ele aqui? Será que dá pra, pode chamar o maestro? Tem maestro desse programa? Então, eu queria chamar o maestro aqui. O maestro, ele pode dar uma canja pra gente? Faz aqui, porque o nosso programa é um programa diferente. É um programa, né, que está com a audiência maior do que em dias de filme de Terry, de Tom e Jerry, quando, né, quando passa o filme Tom e Jerry vendendo pipoca. Vamos lá, então. Lá maior, vamos lá. Todo mundo! Volta já, ei! Volta já! Espere um minutinho, não saia do sofá. Volta já, todo mundo volta já. O programa do Pé, ninguém pode cochilar. Volta já, todo mundo volta já. Espere um minutinho, não saia do sofá. Volta já, ai, volta já, porque o programa do Pé não pode cochilar. Volta já, em seguida, a cantora Cris, com você. Estamos apresentando programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Nova Maceió é transformar para melhor. Olha a mudança aí. São obras em diversos bairros, deixando a cidade de cara nova. Tem obra no Aeroclube, que vai ganhar sistema de esgoto, drenagem e asfalto novinho em várias ruas, para melhorar a vida de quem mora lá. No Aeroclube e em toda a cidade, a Nova Maceió chegou para ficar. Repara que chegou para as ruas melhorar. É a Nova Maceió que chegou para ficar. Prefeitura de Maceió. Só Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs, produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Só Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 98117-7388. Só Reparos. Jorge Smartphone, assistência técnica especializada, peças originais, técnicos especializados, laboratório completo para análise e conserto de smartphones, todos os serviços com garantia. Jorge Smartphone, 3024-0338, WhatsApp 98804-8444. Direção Acessórios, tudo em acessórios, para celulares, antenas, caixas musicais, películas, fone de ouvido, carregadores e muito mais. Direção Acessórios, Box 24, primeiro piso. Organização Naldo e Meire.
Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Estamos de volta com a marca de pênalti com mais um programa. Esse é o programa que não desande, é o programa que nunca acaba, só acaba quando termina. Já dizia o velho guerreiro Chacrinha. Alô, Chacrinha! Um abraço. E nós, eu quero aproveitar e mandar aqui um abraço muito respeitoso, muito legal para o doutor Gaspar de Mendonça. Um abraço para ele que está acompanhando o nosso programa. Um abraço aí para o Vavá, para a Nereide, tiveram aqui no nosso programa. O Coca, que foi recepcionado a semana passada com o medalhão do Bel Marques. Vamos trazer aqui, também quero abraçar o governador de Alagoas, Renan Calheiro, Renan Filho. Alô, Renanzinho, um abraço aqui do amigo Bel. Ele, Pel, vou receber o meu troféu também. É muita gente querendo o medalhão do Pel. Vai ter um outro formato de troféu que é para os artistas. É o P e o M, com o microfone em formato de Pel, que vou entregar para os artistas, todos que vierem a esse programa, convidado do programa, né? É o troféu do Pel. O medalhão é uma outra história. Teremos no programa em breve, me parece que já na próxima semana, ou no próximo, né? Quando é? Vai começar quando esse quadro do Cantinho dos Artistas? Talvez, nós estamos vendo aqui, a produção está vendo aqui, o quadro significa. Vamos falar depois fala do quadro, né? Segue, né? Então, gente, vamos lá. A Zilba, lanches. E atenção, senhores e senhoras, passageiros que chegaram de sua viagem agora, dirigem-se para a nossa praça de alimentação. Lá você vai encontrar o que? Lanche da Vilma Lanches, com as suas delícias, pratos com precinhos bem, né, que cabe no seu bolso, com tranquilidade, é um café gostoso, também tem almoço lá agora, hoje foi delícia. O que? Almoçamos o que hoje lá na Zilma? Você comeu, ora tu, hein, cara? Ora, o Pita precisa fazer, porque ela me faz um prato, Zilma, dessa idade, eu falei, é a metade, que eu como pouco, mas tá tudo certo, você come, que é uma beleza, e o preço... Vale a pena. E o que mais? Depois da Zilma, já falei da Zilma, vamos um novo quadro do programa. Já entra agora, é? Antes do artista? Ah, sim, para falar sobre esse novo quadro que vai pintar no programa, que é esse aqui. Então, fala um pouco desse quadro para mim. Eu pego sobre ela de surpresa, artistas. O Pé é assim, né, gente? Ele me testa, mas vamos lá. Esse quadro é sobre os recados, certo, dos nossos artistas. Verdade. Você pode trazer o seu CD pra gente deixar aqui, a gente vai fazer a divulgação do seu CD. É uma discoteca, né? Exatamente, encartes, panfleto, a gente vai deixar tudo aqui no cantinho. Livros exatamente, vai deixar de tudo atores, no cantinho. De autores, de pessoas literários, de livros de poetas, poetisas, enfim, tudo vai valer, manda. Vai ficar aqui. Inclusive, nós temos alguns CDs. Vamos mostrar. Você pega lá para mim, tem alguns CDs. Olha, você tem... O Artista da Terra tem sempre... É uma dificuldade danada, gente, para gravar CD trabalho aqui em Maceió. É muito difícil, né? Eu digo Maceió porque é a minha cidade, mas é uma dificuldade em tudo aqui, né? Para os artistas, enfim, não tem espaço, tem nada, ninguém dá bola para ninguém, esse toca. Esse aqui é o Rogério. Só fazem média demais. Mas tem as pessoas boas que considera também. Não é tudo também, como eu estou falando. Gente, bom. Mas esses DVDs que vocês estão vendo aqui, gente, esses artistas vão ter então o cantinho deles. Toda semana o Peter vai fazer aqui um tipo de um mural, né? Um mural com as fotos, com livros. A gente tem que valorizar o que é do nosso estado. Vamos prestigiar o que é nosso, pô. Isso é muito legal, gente, tá? Isso. Então, pronto. Então, a partir da semana, vamos ter livro. Você que tem ator, tem livros, histórias... O que mais? CDs, composições. Exatamente. Panfleto, que queira divulgar. Pode deixar aqui no nosso cantinho para a gente fazer a sua divulgação. Inclusive, a data do seu trabalho, você vai fazer o show à noite, esses artistas vamos divulgar, também vamos dar o espaço para dando o endereço. Muita gente não sabe para onde sair, porque não sabe para onde ir. Então, a gente vai divulgar tudo aqui, tá bom? Dado o recado. Então, o novo quadro vai pintar no ar na próxima semana. Quem mais agora? Agora sim.
E atenção... Pel, antes de a gente chamar a próxima atração, eu queria falar sobre uma ótica que ela está com 50% de desconto. Ela se chama Lupa Ótica, é a ótica do estudante, ali por trás do Teatro Deodoro. As armações de 140 pel fica por R$70. Tá, olha que tá. Barato, tá? Essa tá. Então vamos lá, tá. Liga no número 99717, aliás, 99717691, ou no número 32210918, e siga no Instagram, Lupa Ótica Maceió. Ô, Peter, toda vez que sair um mexão desse aí, bota a maquininha pra funcionar, faz... Viu? Esqueceu, tem que colocar violando. Pronto, atração musical agora. Nós vamos lembrar o seguinte, vai buscar a mulher, vai pra lá, viu? Vai pra lá buscar a garota. Essa garota não é a garota pra firme que o Roberto falou, mas ela é um amor de pessoa. Nós vamos chamar aqui ao palco, ao nosso palatório, a artista que nasceu em Flecheiras e que começou a cantar com 17 aninhos de idade, né? Barzinhos, eventos e praças, hoje realizando um sonho, vem cantarolar no programa mais assistido da América, aqui do bairro, do nosso programa, do Pelmark Show. Eu estou falando da minha amiga Cris Mel. Os aplausos para essa gatinha. E aí, menina? Tudo bom? Microfone para você. E aí, quer que você me conta de novo? Como é que tá? Gostei do look aí, né? Obrigada. Eu, uma coisa que eu sempre falo no meu programa, que os artistas quando vêm, não a mim, mas ao público presente, ao telespectador, de sempre, às vezes é uma roupa diferente, quer comprar e tal, e parabéns, está muito bonita, muito alinhada. Muito obrigada. Tá bom? E aí, quer que você... Você é de Rio Largo? É de Rio Largo. Sim. E já canta há muito tempo. O que é que você vê tá fazendo? Conta aí um pouquinho antes de cantar. Um pouco do que eu vou contar sobre mim é que aos 17 anos comecei, né, a iniciar com carreira de música, meu sonho. E eu cantando em barzinho, pedindo oportunidade, porque até hoje, Pel, eu não tive meu equipamento de som pelas condições que eu não posso comprar. Às vezes tem gente que dá oportunidade, pessoas que não dá porque exclui. Uhum. Pela maneira de cada um ter sua qualidade de pensar, okay. Né? Certo. Mas certo. O meu desejo maior, e eu estou muito realizando um dos sonhos meus, que era para estar aqui, e o meu desejo maior é conseguir meu equipamento de som e alguém para investir em mim, para poder, um patrocinador, alguém que possa investir, claro, na minha carreira. Claro, claro. Porque eu creio que quem ouvir eu cantando vai dizer assim, realmente vale a pena, porque eu me esforço muito para apresentar algo melhor para as pessoas. Legal, vamos bater palmas para ela, ela está emocionada, né? E eu não vou falar por ele, eu tenho um primo, mora em São Paulo, ele está assistindo o programa, ele grava o programa, é de uma empresa muito grande, que é a Crismática, Crosmática Instrumentais, lá de Brasilândia, Cromática Musicais, de Brasilândia, Freguesia do Ó, é uma grande empresa, tem... Vende todos os instrumentos, a quem eu quero mandar um abraço. E eles estão de olho. Ele falou, Pel, no momento que eu ver algum artista no seu programa com a capacidade que vale a pena a gente investir, a gente vai investir. Então, essa é uma grande oportunidade. E o outro motivo é porque me parece que você me disse no primeiro contato aqui que você foi caloura do meu programa. Eu fui a vencedora do primeiro lugar. E foi. Então, você é pau, né? É uma pessoa já cascudona, já. Com certeza. E que música vai cantar pra gente? Investe em mim. E na primeira vez que você cantou quando caloura? Vamos esquecer, mas vamos lembrar. Temporal de Amor, Leandro e Leonardo. Antes do tempo, mostra só um pedacinho. Vamos ver se naquele tempo você merecia o primeiro lugar. Chuva no telhado, vento no portão, e eu aqui... Nessa solidão. Ah, não precisa, não precisa mais. Já mostrou aqui. Então, parabéns e senta pau. Vamos ouvi-la. Vamos lá, aperta o play aí, ô Lano. Cris Mel, pra você, aqui no Terminal Rodoviário, com muito sucesso com o Pel. Pra você. Você é de casa, você está aqui presente. Um grande abraço. Sei que você não ama mais ninguém. Nem quer amar, tá bom do jeito que tá. Seu coração tá machucado demais, não acredita no amor.
Eu só te peço, tenta mais uma vez, amor, me faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim, que eu prometo te fazer feliz. Que eu prometo te fazer feliz. Bora, gente, vamos dar uma força pra ela. Vamos dar uma força pra ela. Tem que dar um empurrão, tem que dar um empurrão. Aí vai embora. Que eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Cris Mel, pra você, aqui no Terminal Rodoviário, com todo carinho. Diretamente de Rio Largo, ao vivo, pra você. Alô, Rio Largo. Seu coração tá machucado demais, não acredita no amor. Eu só te peço, tenta mais uma vez, amor, me faça esse favor. Bora! Investe em mim, oi, aposta tudo em mim, que eu prometo te fazer feliz. Que eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Tanto apanhar seu coração, Pedro, não ama mais ninguém. Mas amolece esse peito, meu bem, e dá uma chance pra mim. Investe em mim, aposta tudo em mim. Vamos investir nessa mulher. Eu prometo te fazer feliz. Que eu prometo te fazer feliz. Fazer feliz. Investe em mim. Investe. Aposta tudo em mim. Tudo eu em prometo mim. Te fazer olha lá feliz. Em cima, olha a câmera, tá lá em eu cima. Prometo te fazer feliz. É isso aí, Cris Mel, pra você. Com todo carinho. Ao vivo pra você. Obrigado, gente. Vamos aplaudir. Maravilhosa. Que coisa boa. Receber a gente, pessoas assim do teu daipe, tão importante, tão simples. Que bacana, tô vendo seus olhos assim, chorando. Que coisa, mas é bom. Mas me diga uma coisa, hoje é sábado, mês da mulher, etc. Você é de Rio Largo. Tá tocando, tá trabalhando. Hoje, sábado, tem alguma casa noturna que você vai fazer show? Ou ainda tá complicado? Tá complicado, porque esse meu problema, não tenho equipamento de som para trabalhar. O problema é o equipamento, isso, né? Eu sou às vezes excluída, porque às vezes peço para cantar, a oportunidade, dá uma canjinha, deixa eu dar uma palhinha. Tem pessoas que mas deixam. Mas tem muitos ambientes bons lá. Muito. Bons que eu sei que na minha cidade querida, onde eu tenho o PV, que é o Pedro, Pedro Vitor. Não é isso? É, que eu quero mandar um abraço para ele também, da rede de supermercado. Tá agora. Ô Vitor, ô Pedro. Eu quero também, antes de dizer alguma coisa assim, Pel, que tem pessoas que me patrocinou, dando o look, roupa, calçado, maquiagem, bom. Unha, tudo foi por conta do pessoal lá em Rio Largo, apoio, patrocínio deles, legal. Entendeu? Não posso esquecer de ninguém. É uma cidade brilhante, eu amo de coração e de paixão Rio Largo. Tenho um amigo, ele assiste o nosso programa, a mãe dele é minha conterrânea de Anadia. Estou falando de você, Pedro Vitor, PV, uma rede de supermercados, um dos mais fortes aqui da região. Vamos olhar para essa garota aqui, para a Cris, que é da sua cidade, é tua conterrânea. Vamos ver aí, vamos compartilhar aí um instrumento para ela, ver o que é que ela está precisando, Pedro. E que Deus vai te dar o dobro, viu? Eu tenho certeza que o Pedro vai te dar uma mão, esse cara, esse menino é fera, ele vai te dar, vai dar uma força para você. Já pediu? Já pedi. Quando? E ele disse... Ele disse que não iria... Assim, primeiro ele mas tem numa que boa, ver. Ele disse que não ia numa não boa. Não ia porque ele disse que numa boa, não ia conseguir, porque no momento não estava tendo... Mas agora não vai. Não via meu trabalho, o né? Pedido agora meu. Pode ser ô, que ele realize. Irmão, eu te faço comercial da tua rede de supermercado. No meu programa, não quero um centavo, faço por 3 meses para você ajudar a moça aqui. Tá bom, Pedro? Você não vai fugir dessa, não. Vou ficar no teu pé, hein? Aí sim, o Instagram aí, ó, Instagram aí, deixa o seu recadinho. Vou deixar um recado aqui no Instagram. Vai lá. Pra quem quiser, assim, também apoiar esse trabalho da Cris Mel, poder ajudar no que você puder, sentir no coração. Meu contato é 99572850. E com certeza, eu tenho certeza que eu vou me sentir muito feliz. Em contratos, eu vou fechar contratos através certeza, do meu equipamento. Com certeza. Vamos aplaudir, gente. Obrigada. Vamos aplaudir essa gata,
essa Cris, que o nome dela é um nome doce. Uma mulher com o nome Mel, cara. É uma beleza, Mel. Já pensou? Mel, é, vem porque... cá, meu amor. O cara não chama de meu amor, chama, vem cá, Melzinho, Melzinho. É, verdade. E mel com farinha. Já comeu esse mel com farinha? Não, mas deve ser bom, né? Rapadura mel... com farinha é bom, imagine mel. Mas vamos lá. Agora você já deixou seus números das redes sociais. E vamos cantar agora a última para justamente justificar tudo isso. Que música a gente vai ouvir? E essa é caprichada, é magnífico. As antigas da Magnífico, Fora de Mim. Então vamos lá. Para os homens valorizar o que é mulher através dessa Aperta música. Aperta o play aí, Lando. Cris Mel, para você, com todo carinho, diretamente de Rio Largo. Magnífico pra você. Pensei demais e resolvi tirar você do coração. Eu quero paz, você é só uma ilusão. É perigoso viver com o seu amor. Me enganei, pensando que você queria me amar. Oh, yeah. Agora eu sei, você queria só me usar. Só. Pra provocar alguém do seu inferior. Fora de mim, faça de conta que eu não existo mais. Tipo. O que me fez com a pessoa não se faz. Não se faz, não se brinca. Até pensei que não iria te esquecer. Manda embora. Mais um alguém. Manda embora esse cara. Lutou pra mim e me tirou da solidão. Ele não te merece. Me deu amor que merecia o coração. Tchiquiti. E essa pessoa devolveu Nossa. O meu viver. Essa é a Mel, meu irmão. Tá chegando, do bom pra cima, Cris irmão. Mel, pra você, com Magníficos das Antigas, pra você. Ah. Diretamente de Rio Largo. Segura. Esse programa é uma coisa. Tururu, parabá. Vamos lá, sanfoneiro. Ô, Cris, eu fico todo assanhado, mulher. Esse pé não vale nada. Pensei demais. E resolvi tirar você do coração. Eu quero paz, você é só uma ilusão. É perigoso viver com o seu amor. Ele que tá feia, mulher. Me enganei. Pensando que você queria me amar. Me amar. Agora eu sei, você queria só me usar. Cachorro, né? Pra provocar alguém do seu interior. Pau dele. Fora de mim. Simba. Faça de conta que eu não existo mais. Não existe mais. O que me fez com a pessoa não se faz. Não se faz. Até pensei que não iria. Te esquecer, mais um alguém pintar, gente. Voltou pra mim e me tirou da solidão. É isso aí, tá vendo? Me deu amor que merecia o coração. Que letra doida é essa, mulher? E essa pessoa devolveu o meu viver. Te falei. Mais um alguém falei pra você. Voltou pra mim e me tirou da solidão. Simbora, Mel. Me deu amor que merecia o coração. E essa pessoa devolveu o meu viver. Muito obrigado, gente, valeu. Uns aplausos pra ela, pra minha amiga Cris Mel, obrigado, viu? Que Deus te abençoe. E que teu sonho será realizado, com certeza. Ele é tudo, tá? Vai conseguir, se Deus quiser. Renato, você que está aí em São Paulo está me acompanhando. A mulher é fera, viu, cara? Segura aí. Que era que eu ia falar? Uma coisa legal, aí eu me empolguei com
com a música da mulher. Fala alguma coisa? Da prefeitura. Ah, sim, a matéria da prefeitura. Então vamos direto para lá. Então a prefeitura de Maceió entrega 20 novos ônibus à população e não está fazendo nada de graça. Tem que fazer mesmo, tem que ser 50, Rui. Vamos embora. Quero parabenizar não só a SMTT como o prefeito Rui Palmeira, porque são dos primeiros pré-requisitos para que se abra um canal de discussão com as empresas de um melhor atendimento da sociedade, que é a renovação da frota. Então, estão sendo renovadas aqui 30% das frotas que estão com período de vencimento próximo, né, do total de 170, mas 64 já estão em período próximo. Então, 30% disso representam 29 ônibus, ofertando para a comunidade, para o cidadão, um melhor atendimento, um melhor conforto, uma viagem mais tranquila. Muito melhor uma máquina nova, né, chegando, né, um ônibus novos, é muito bom para a gente, para o usuário, né, para a gente oferecer um serviço melhor para o usuário, né, no dia a dia. E para a gente, com certeza, vai ser muito mais confortável, porque dá mais confortável, confiabilidade de desempenhar nosso trabalho. É muito legal, né, estar na Maceió recebendo, né, esses ônibus para oferecer para a gente, tanto como motorista nós, que estamos no dia a dia, no nosso exercício da nossa profissão, quanto para o usuário que pega também. É muito legal também, muito bom. Olha, a principal importância é que a gente inicia um processo de renovação da frota de ônibus da cidade de Maceió, né, trazendo mais benefício, mais conforto, mais qualidade para o usuário. Obviamente que o ônibus novo, né, substituindo o ônibus antigo, né, ele vai ter menos probabilidade ou nenhuma probabilidade de quebra, de problemas que atrapalham a mobilidade, mas principalmente o nosso objetivo principal é conforto para o usuário. É, sem dúvida a contribuição deles é um consumo menor de combustível, emissão menor de CO2, né, no meio ambiente e, lógico, mais conforto e segurança para os usuários do transporte coletivo. Olha aí, parabéns à prefeitura aí, tá fazendo nada demais. Tem que botar ônibus no Rio Largo, botar ônibus lá, tu mora em que bairro? Então, né, Pé, eu não posso revelar aqui. Você mora porque... no Então? É. Você mora no Então? No Então. Que bairro você mora? Não posso pra revelar, sou não muito pode famosa. Revelar. Ih, tá certo, tá certo, tá certo. Você sabe que eu sou famosa, rapaz. É. Já tá metida. Mas me diz, olha, todos os bairros, né, Rui? Prefeito e toda a associação, os nossos... contribuintes precisam, porque é pago, não é isso? E tem que botar ônibus. É verdade. De gabinete. Tem uns negócios feios aí, né? Uns ônibus aí que só Deus sabe, né? Coitado. Né? Vamos botar ônibus novos aí. Vamos botar ônibus para rodar para esse povo. É, mas tem que tirar o chapéu pro Rui, porque no fim do mandato dele termina agora há pouco, no final do ano, e ele continua trabalhando, mostrando trabalho. É isso aí, Rui. Continua. Não está fazendo nada que não seja da sua alçada. Mas exatamente. É para fazer mesmo, senão aqui a gente dedura mesmo. Falando em matérias, notícias. Vamos agora ver o Tribuna Independente e algumas notícias para você comprar o jornal e ficar ligadinho em tudo, hein? Beleza, então vamos lá. Então corta para o nosso telão para ver as nossas matérias do dia de hoje. Olha, esse jornal já está circulando. Aqui falando sobre o Rui também, né? Sobre articulação de Rui, vereadores esvaziam PSDB e decidem apoiar Gaspar. Então, aí um pouquinho de política, para quem gosta, Para tá quem bom? Gosta, é um prato cheio. Vamos passar, tá então, bom. Aqui. Então, vamos pulando já essa aqui. Já foi dado aqui a primeira capa. Aqui vem para também MP. Sobre política. Deputado, querem frear combate à corrupção. Pode aqui vem o PSDB. Também. Japão aqui esvazia, isso aqui nós temos o Maia critica o governo por ter aqui falta fala um pouquinho sobre hospitais, Pel, ó. Hospital, hospitais aí sim, psiquiátricos aí é coisa boa. Promovem tortura. Isso é um absurdo, isso é um Pel? Absurdo, é um puxão de orelha. Exatamente, isso. O paciente já está lá precisando de ajuda, ainda vai torturar. É por isso que no tempo que nós tínhamos o nosso secretário de segurança, Dr. Gaspar de Menonça, ele puxava a orelha de todo mundo. E como, quem é que isso vem? É um absurdo, gente. É um absurdo. Bairros afetados voltam a o quê? Voltam a ser checados pela CMRM. Então, a comitiva de serviço geológico chega quarta-feira para vistoria a fundamento do solo. Não resolveram ainda esse negócio não, é? Não, quer dizer que é preciso eu ir lá para resolver esse negócio? O Pel vai então, ter que ir lá, viu? Então, segunda-feira, 5 da manhã, eu vou estar lá em Bebedouro e vou botar tudo nos trinques lá. Eu que estou falando. Mas vamos embora, pula aí, deixa de brincadeira. Agora vem aqui o refúgio, que é isso? Você puxando as minhas cuecas aqui, cara. Refúgio de lindos cenários em Passo de Camaragibe. O que é isso? É um local. Olha que lindo, né? Essa, muito que lindo. Que paisagem linda. O município é um dos maiores. Isso, daqui de Alagoas, em litoral extensão norte. Litoral norte e mescla.
praia com a beleza do campo. Que eu, maravilha. Eu adoro praia, acho incrível. Olha, os turistas, olha, vocês estão bem servidos de praias. Realmente. Em nossa grande Maceió. E aqui, uma pesquisa não significa que eles vão explorar. Não entendi, mas está tudo certo. Pacote de... vai embora, Cesal. Também. Calma, calma, as atabaques e ataques... No clima bom, a Nova Maceió veio para ficar. Muda, o que é que tem? Vamos logo para o futebol ou venha para a nossa página, para a cultura? Isso, vai pulando, Flu, como é? Poupará. Fluminense, Poupará, titulares contra o Vasco. Esses times não estão jogando nada também, vai. Só fala do Flamengo aqui, CSA, né, Paulo? Agora sim, agora tem um time, agora de verdade, porra. Não está jogando nada, mas é um time, tem 11 caras. É, o CSA cumpre tabela contra... Frei Paulistano, do Ceará, é? Sergipe. O duelo desse domingo, do Rei Pelé, pela Copa do Nordeste, será desse lá, azulão. Pronto, amanhã. Todo mundo convidado. Olha que legal isso aqui, da Regina CRB, Cazé CRB também, aqui, ó. CRB vai até Aracaju, apanhar de quem? Vai até... Cadê a volta? Vai levar um couro, confiança. Vai levar um couro do Confiança. Não vai, aqui, vai. A Regina Cazé, ela lança um filme e rebate preconceitos de personagens. É interessante, né? Ela vai lançar um filme aí, falando de preconceito, é legal. Agora tá vindo aqui nessa página aqui a minha grande amiga, tá pra vir ao nosso programa, a Vilma, viu? É a Boa Música das Antigas, onde é o projeto Dois Pra Lá, Dois Pra Cá, com Wilma Araújo e Almi Bezerra, é que acontece no próximo dia 21 de março, fará público dançar ao som dos Fíveres. Beleza, vai ser olha muito aqui bom. A agora, agenda nossa, essa é a melhor, viu, gente? Todo mundo compra só para ver esse camarada aqui. Ah, eita, o Pel Marques aqui, olha. Na agenda é GI... D.I.A. D.I.A., não é isso? Isso, aqui tá falando no Sábado Shopping Show, dia 14, é dia do Sábado Shopping Show. Os nossos artistas convidados é a Banda Farra Absoluta, que vocês ainda já vão conferir. Aqui. Exatamente. Vai fazer a farra boa, não percam, fica até o final do programa. Pela primeira vez no programa, teremos o Radielso do Acordeon. Já está no programa. Tocando o melhor forró, pé de serra. Toca já, viu, gente? O Renan Perrone, que já é de casa. Ele vem com seu violão para tocar nossa, o melhor do MPB. Vai cantar música italiana. E a gente já viu aqui a cantora Cris Mel, já, que relembrou o forró das antigas. Tá tudo aqui, tá tudo galera. Em cima. A entrada é franca. Lembrando que a gente não cobra nada. Venham conferir aqui. É, falou certo. É... Com o apresentador Pel Marques, todo mundo já conhece ele. Não, não conheço. Todo sábado, aqui no Terminal nunca Rodoviário tomou Coca-Cola. João Paulo II, localizado no Feitosa. Chega! A transmissão é ao vivo pelo Facebook. Chega. E vocês não podem perder. Eita, esse é mais conhecido. Não me dê o microfone que eu não conhece, paro de quem falar. Quem não conhece o Pel nunca tomou Coca-Cola. Mas, ó, você falou em pagamento, em pagar, não paga nada para assistir e também para cantar. Exatamente. Eu estava lendo uma matéria de uma apresentadora em São Paulo, gente. Ela cobra R$25 por música. O cantor se apresenta, cobra na cara de pau assim. Vai lá, quer cantar? Tá, duas músicas, cinquentinha. É brincadeira, né? Que coisa. Lembrando chegamos... que você dá muita oportunidade para o pessoal divulgar não passa seu trabalho. Isso não, rapaz. Tanto o com palco, o seu material de trabalho, quanto com você mesmo. Trazer fale alegria. Com o Pel, exatamente. Fazer alegria para a gente, para o mundo todo, cantar e cobrar. Eu acho um desrespeito à classe musicista demais. Não faça isso não, gente. O espaço é para eles cantarem aqui pra gente. É tão bom. Quando falta, a gente fica sem o artista, fica doente. Mas vamos embora. Então vamos ao bloco comercial. Vem o slogan em seguida. Radielso do acordeon. Vem ou não vem? Vem sim. E agora? Vem animar. Vamos pro comercial. Volta já, ei! Volta já. Espere um minutinho. Não saia do sofá. De novo. Volta já. Bota o som. Volta já, no programa do Pel não se pode cochilar. Volta já, todo mundo. Volta já, espere um minutinho, não saia do sofá. Volta já, todo mundo. Volta já, o programa do Pel não se pode cochilar. Se cochilar, se cochilar cachimbo, perde. O cachimbo cai, fala. Estamos apresentando programa Sábado Shopping Show com Pel Marques.
Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs, produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Só Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 98117-7388. Só Reparos. Jorge Smartphone, assistência técnica especializada, peças originais, técnicos especializados, laboratório completo para análise e conserto de smartphones, todos os serviços com garantia. Jorge Smartphone, 3024-0338, WhatsApp 98804-8444. Direção Acessórios, tudo em acessórios para celulares, antenas, caixas musicais, películas, fone de ouvido, carregadores e muito mais. Direção Acessórios, Box 24, primeiro piso. Organização Naldo e Meire. Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Estamos de volta no nosso programa para todo o Brasil. Alô, o meu amigo Robson Rodas aí do Maceió Shopping, um grande abraço. Obrigado pelo convite. Estamos aqui felizes da vida. Valeu, meu irmão. Mas vamos seguindo com o nosso programa. Eita, tem muita coisa boa, mas antes vamos falar aqui da cafeteria Estação Maceió. Cadê a minha secretária? Ela foi para onde? Roubaram a minha secretária. Ela tá aqui, tá ali, tá acolá. Onde é que tá, Micaele? Tá onde, Micaele? Tá me ouvindo? Eu acho que eu vou roubar o seu programa, vou deixar você sentadinho ali, Pel. Então vai lá. A cafeteria Estação Maceió, gente, fica localizada aqui, certo, para vocês. Tem cafezinho, tem tapioca, tem salgados. Não percam, vai rodar fotos aí pra vocês. É um lugar maravilhoso, muito legal. É aberto de segunda a domingo, de 6 da manhã até 9h30, certo? Aqui na Praça da Alimentação da Rodoviária, Terminal Rodoviário João Paulo II. Venham conferir, tomar esse cafezinho aí, igual o senhor Girafales. E a gente também, que toma todos os dias. É uma delícia, aberto de segunda a domingo, a partir das 6 da manhã, às 21h30. Estamos localizados na Praça da Alimentação. Venha tomar o seu cafezinho, conhecer, é um ambiente familiar muito gostoso, um atendimento nota 10, Cafeteria Estação Maceió. Pela primeira vez, aqui em Alagoas, e em especial aqui no Terminal Rodoviário João Paulo II. Agora isso nós mesmo, vamos para a serraria. De coisa boa. Tem gente que reclama, eu acordei com a dor, acorda de manhã com a dor, né? Tem gente que paga caro pra uma coisa que não é de qualidade, divide não sei quantas vezes. Gente, lá na Serraria Novo Horizonte, você pode dividir em até 6 vezes, tudo de material bom, de qualidade. Isso. Certo, divide, vocês podem ir lá. Fica localizado na Avenida Juca Sampaio, ao lado do Shopping Miramar. 33B. Barro isso. Duro, não é isso? A organização é da Sueli Correia, do Antônio e da sua filha Sara. E vocês vão lá, fala que viu o anúncio do Pel, eles vão dar um desconto especial e ainda faz a divisão no cartão, certo? Em 6 vezes. E o bom de tudo, depois desse comentário da Micaele, é que você vai comprar uma cama resistente, uma cama boa. Você vai pagar quanto? 100, 200 reais a mais?
das outras que não tem qualidade, não dura. Então, e outra coisa, é um bem para a saúde. Exatamente, um saúde, qualidade. Às vezes o barato sai caro, Pel. A gente compra, depois vai ter que comprar novamente porque quebrou. Então ligue no número. Com certeza. 996328915. Muito bem. E nós vamos para onde agora, Peter? Depois da Serraria Novo Horizonte. Peter Paul, cadê o Peter Paul? Antes de a gente ir para a próxima atração, o próximo bloco, também gostaria que vocês seguissem o nosso fotógrafo, que registra tudo aqui, é o @ Fernando Barbosa Fotografias. Okay, okay. Vocês podem ligar para ele no número 981360758 e fazer o contrato para sua festa, para seu aniversário, beleza, casamento, tá bom, tá bom? Tá bom, tá bom, tá bom. Já falou? Agora vai para lá. Para lá, vai buscar o artista. Então a atração musical que vem aí, gente. A segunda atração do nosso programa, só um pouquinho só. Você gosta de aparecer, Negão? E aí, a família tá bem lá, a esposa. Como é o nome da esposa? Como é o nome dela? Dona Rosineide. O seu esposo, Negrão, né? O Negrão aqui, que carinhosamente nós o chamamos de Negão. Ele adora, né, chamar esse nome. Ele não está vindo mais, cadê a filha? Não está vindo mais com a filha, porque ele vinha sempre acompanhado da filha, viu? Ainda bem que foi para a igreja, porque eu dei duro mesmo. Ó, a atração que vem aí agora, gente, deixa eu ver aqui, porque eu tenho essa cor vermelha aí, me atrapalha, bota só a cor branca aí para mim, por favor. Essa cor vermelha, ixi Maria, você me mata assim. Essa é a banda já? Não, porque é pelo que, nem, essa é a banda. Essa é a banda. Ele me expulsou, gente, mas não voltei. Mas volta, pelo amor de Deus. Vamos lá, a gente vai para a próxima atração, que ele já foi o sanfoneiro das bandas. Banda Carisma, sim. Ele já foi sanfoneiro aqui em Maceió. Bambu de ouro na Santa Cruz de Capibaribe. Isso, na banda Água de Cheiro e Pé de Moleque também ele já foi. Roda. Aí o sanfoneiro, muito conhecido. Ele é filho de Miguel Vieira e Aparecida Dulles, de Arapiraca, para todo o Brasil. Então eu vou buscar ele para vocês verem. Vai buscar, não fala o nome dele, porque ele é o filho da mãe. Ele é um filho da mãe para tocar. Esse cara, né, parece que já nasceu com aquela, né, na barriga ele já cantava. Olê, mulher, render. Ele é danado, esse cara. É o meu amigo Radielson do Acordeon. Meu amigo, pode chegar, meu rapaz. Como é que tá? Beleza? Bom mesmo? Que bom, rapaz, tê-lo no programa. Obrigado por ter vindo. Você veio da cidade de onde mesmo? De Arapiraca. A capital, primeira capital do fumo. Do fumo, não é isso? Com certeza. Um abraço a todos eles. Obrigado, Arapiraca, pelo carinho. Sim, e aí, você já contei a tua história. E no momento, o que é que você está trabalhando? Estamos fazendo música ao vivo, né? Tocando aí nas noites. Que bom. E também a gente projeta ali Forró Pé de Serra, Radielson Acordeon, que por sinal ia trazer o meu Pé de Serra. Era isso, queria saber. Você toca, tem uma banda, né? Tem com certeza. Mais componentes. Mas o meu zabumbeiro teve um problema de saúde, mas com certeza o importante é o sanfoneiro. Então... Mas ele, será que ele não tremeu na barra, não? Porque quando fala em programa vivo, acaba da dor de barriga. Eu garanto e prometo a você que nesses 15 dias eu volto aqui com o Pé de Serra. Tá bom, então. Hoje eu vou fazer um forró com o teclado. Então vamos pra lá. Vamos lá. Porque é do que você manja mesmo, é de. Você toca sanfona também, não? Sou sanfoneiro. É sanfoneiro, né? Você toca sanfona, toca só sanfona. Há quantos anos começou a tocar? De que idade? Já tem quase 30 anos já. É, entrega o microfone aqui pra ela, que eu vou passar o meu aqui, que é o abençoado pra você. E já vou deixar aqui com você, já pra você sentar pau mesmo. Vamos lá, então. Cadê o grito da galera? Não tô ouvindo. Cadê o grito da galera? É Radielson Acordeon e hoje vou fazer teclado e voz, tá certo? Então, vamos nessa! Vai lá na porta pra ver as minas passar. Ele dá um chaveco nela, não é que vai colar. Chama ela no cantinho, dá um cheiro no pescoço. Depois dá 50 reais, colocando a mão no bolso. O véi é muito esperto, sabe garantir as novinhas, falando cochichando uma agarradinha. E o véi dizia assim, durinho.
durim, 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 vem pra perto de mim. Durim, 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 vem pra perto de mim. Durim, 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 vem pra perto de mim. O bem dizia assim. Durim, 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 vem pra perto. Durim, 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 vem pra perto de mim. Durim, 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 vem pra perto de mim. O bem dizia assim. Vai, vai. É ao vivo. Radielson do acordeão. É ao vivo. Ele dá um chaveco nela, não é que vai colar. Chama ela no cantinho, dá um cheiro no pescoço. Depois já R$50, colocando a mão no bolso. O bem é muito esperto, sabe garantir as novinhas, falando com xixi numa garradinha. E o bem dizia assim, o bem dizia assim. Durim, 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 vem pra perto de mim. Durim, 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 vem pra perto de mim. Durim, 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 vem pra perto de mim. Assim, durim, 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 vem pra perto de mim. Durim, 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 vem pra perto de mim. Durim, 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 vem pra perto de mim. O bem dizia assim. Durim, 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 vem pra perto de mim. Durim, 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 vem pra perto de mim. Durim, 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 vem pra perto de mim. O bem dizia assim. Durim, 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 vem pra perto de mim. Durim, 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 vem pra perto de mim. O bem dizia assim. Vai, vai, vai. Diferente. É o Will. Que maravilha, que coisa boa, velho. Mas você, e aí, você tem os números, né, das redes sociais? Deixa pra gente o endereço, tudo direitinho, pra contratar. Você tá trabalhando, já encontrou uma casa pra fazer os seus trabalhos? Porque o músico precisa trabalhar, né? A gente já está se organizando aí e com certeza em breve a gente tá com novidades aí na praça, né? Também gostaria de agradecer também o meu amigo André Rios, né? Tecladista da nossa cidade aqui, que com certeza é uma personalidade impressionante, que está de parabéns ele e toda a sua equipe que trabalha aí na noite, né? Com certeza. Pois é, isso aí, o Radielson. Você é de Arapiraca. Agora você trabalhou em várias bandas, né? Eu estava olhando aqui o currículo, a sua trajetória é fantástica, pô. É, já toquei na banda Carisma, né, do Carvalho, já toquei na Bambu de Ouro, Santa Cruz de Cabaribe, Sergipe, Bahia. A Carisma é do Carvalho mesmo, né? É Carvalho. Tá bom, entendeu? Agora nós vamos fazer o seguinte, essa música que você acabou de cantar para o público, você é sua, de sua autoria? É nossa, é nossa. Como é o negócio? O velho diz que tá durinho, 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 mas como? Ele tá durinho no, em físico, em pessoa, na moral? Como é esse a conversa aí? Porque você a melodia é boa. A letra que tá me deixando meio confuso. Que eu sou velhinho, eu tô com 70 e pouco. Mas eu tô bem formadinho. Vai lá que dessas palavras seja a sua história, né? Como é que você fez essa música onde? Rapaz... Como a gente, que momento, a gente lidar com tanta situação, né? A gente lidar com tanta situação que realmente a gente começa a pegar um trecho aqui, um trecho lá. Depois monta, aí faz a música. Aí de repente, durim, durim, durim. Durim, durim, durim. Mas vai pra lá, viu? Esse negócio de durim, durim, viu? Vai pro inferno. Agora vamos curtir que música? O meu sanfoneiro, o nosso... Ah, tem o quê? Ah, hein? Ah, o momento do Instagram. Esse é o melhor momento pra você divulgar suas redes. Fala aí pro mundo todo, velho. Gente, para você que quer contratar a Radielson do Acordeon, 996610865. É só ligar que com certeza a gente vai fazer a noitada maravilhosa para você e toda a sua família se sentir bem. Falou bonito. E agora nós vamos para... Vamos lá. Vamos encerrar com a chave de ouro aqui. Pronto, vamos nessa. Música nós vamos fazer. Posso saber, não? Deixa eu ver aqui. Ah, vai programar. Vai programar primeiro. Deixa, pode programar, fica à vontade, viu? Enquanto você... Já está programado, já? Vamos nessa! É Radielson no Acordeon ao vivo pra você! Vamos lá! É ao vivo! A pisadinha de pé! Você vive dizendo que eu sou lindo, mas você enjoa da minha cara. Não quer mais viver, tá de mala pronta, não quer ir embora. Tô te avisando, cada coisa
chegar. Princesa é um prato que se come devagar. Tô vendo um dia você querendo voltar. Ha, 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 e eu vou rir demais. Você querendo rir e eu dizendo vai. Ha, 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 e eu vou rir demais. Você querendo vir e eu dizendo vai. Ha, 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 e eu vou rir demais. Você querendo vir e eu... É, a bizarinha de Belém. A pisadinha de Pereira. Você vive dizendo que eu sou lindo, mas você enche outra na cara. Não quer mais me ver, tá de mala puta. Não quer ir embora. Tô te avisando, cada coisa tem sua hora. Hora de sorrir, hora de acordar, hora de partir, hora de chegar. Tristeza é um prato que se come devagar. Querendo vir e eu dizendo vai. Ha, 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 e eu vou rir demais. Você querendo vir e eu dizendo vai. Ha, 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 e eu vou rir demais. Você querendo vir e eu dizendo vai. Ha, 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 e eu vou rir demais. Você querendo vir e eu dizendo vai. Todo mundo, ha, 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 e eu vou rir demais. Todo mundo. E eu vou rir demais, você querendo vir e eu dizendo vai, todo mundo! E eu vou rir demais, todo querendo rir, você querendo mais. Ai, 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 eu tô querendo rir. Eu tô querendo mais. Ai, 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 estou querendo rir, eu tô querendo mais. Eu tô querendo mais, eu tô querendo mais. Eu vou chamar Adriel para ele continuar fazendo seu... As palmas para ele! Que coisa boa, que maravilha, obrigado. Valeu, Pel, muito obrigado. E com certeza tá de parabéns a sua humildade. É isso. E com certeza, não só você, com o Peter, o Alano, o Alan, Ivan, né? Toda a equipe que está de parabéns. Realmente, junto com você, a humildade é impressionante. Bom, se você quiser levar todos para casa, tá tudo aí, viu? Porque tchau, um beijo, vai com Deus, viu? Deus te abençoe. Gente, seguindo o nosso programa, vamos aos comentários da galera do Facebook. Atenção, Micaela, tá onde, Micaela? Você tá me ouvindo? Voltei, Pel. Voltei, agora pra ficar, eu voltei. Pel, você nunca mais mandou um abraço pra galera lá de Olho d'Água. Tô com raiva. Lá do interior, tá todo mundo sentindo sua falta. Tô com raiva, não falo mais. É todo mundo quer um abraço. Olho d'Água da Flores. Minha mãe, Dila Mix. Um beijo. Sítio Piauzinho, Sítio Bola. Bora. Monterópolis, todo aqui mundo. Aqui no telão, quem está acompanhando o programa Pel Marques? Josefa Lima, obrigado. Tá falando, é show, parabéns. Vai lá, Wesley manda Wesley Ferreira, obrigado. Vitor Hugo também, João Luiz fala, eu não tô vendo nada, porém ele agora falou, oi Pel Marques, agora ele já tá enxergando tudo. Obrigado, que isso, mais? Eu sou fã do Pel Marques. Tem a Marina, sou fã da Micaela, um beijo. Lupe, sou sua fã, ué. A Sônia, já tava procurando a Cris. É isso, a Sônia meu. Maria, programa... temos em Betiorga só assistindo, ó. E tem aqui o outro, né, do Sábado. O Michel Ângelo falou, sou o Miguel Ângelo, locutor e apresentador, estou em São Miguel dos Campos e gosto bastante do seu programa. Um abraço para a Micaele. Ok, um tá outro dado. Abraço para você também. Cardoso, Júlio tem aquele? Júlio Cardoso falou, os pais dela moram aqui em Rio Novo, bonita no caso da Cris, né? Ah, beleza. Tá Sônia falando... Maria, pai e as irmãs da Cris estão aqui, então a galera toda assistindo a Cris. Será que nós vamos chegar a 2 mil visualizações sábado com a banda, como é o nome da cantora? Orleane Plácido, aqui eu quero mandar um beijo, e também Jorginho Melodia. Isso, e Baldo Cleto. Baldo Cleto, foram 1.100. E a banda Arquivo Musical. Nós chegamos a 1.200 visualizações só no horário só do programa. Só no horário, depois chegamos a mais duas mil. Então, a vamos Orleane Plácido está por aqui. Um beijo. O João falou, Micaela é muito bonita, muito obrigada, João. Sônia Maria falou, você é show, Pel Marques. Que isso? Justi Santos. Que intimidade, é? Você é show? Isso? Que isso, rapaz? Estou casado. Ó, Farra Absoluta é top, amo. Então fica ligadinho, Justi, que a Farra Absoluta ainda vai tocar. Beleza. A Vila Mix, olha lá, ó. Povoado. Ah, o Geraldo Antes Cardoso. Antes do Sertão, ligadinha no Pel. O um Geraldo abraço. Cardoso foi meu Geraldo calouro. Cardoso. Foi meu calouro do meu programa, né, Geraldo? Adriana vamos marcar Soares uma data, também. Geraldo Cardoso, cara de pau, vem para o meu programa. Quem mais? Nádia Gomes falou, gente, cheguei atrasada, a Farra Absoluta já se apresentou. Ainda não, Nádia, será apresentada daqui a pouquinho, fica ligada. Chega, depois a gente volta, dá um time aí. Júlio comentário e tal, né, o Júlio Cardoso. Olá, é o isso Geraldo aí, Pel, Cardoso obrigado. Falou, grande Pel, passou um filme agora na minha cabeça, pois foi no seu momento do programa transmitido pela TV Alagoas, canal 5, onde tudo começou, pro Geraldo Cardoso. Olha, as palmas pro Geraldo Cardoso, me respeita, que cara legal. É isso aí, o cara reconhece, né? Eu sou teu papai,
Sim, gente, continue comentando, depois a gente volta para os comentários para continuar falando com vocês, porque vamos o chegar, programa tem que continuar. Nós ainda temos uma turma. Que turminha é essa, menina? Ó, tem a Farra Absoluta que vai tocar. Ainda tem mais quem aí? Perrone, o Renan Perrone também, que vai cantar um MPB bem legal para vocês. É para ter no mínimo 3 mil visualizações. Agora, já! Nós vamos a Rondas Barra Comercial? Vamos. Mas cadê o meu? Eu queria tanto, ficou tão gostoso com o acompanhamento do meu, daqui com o prestígio, né? O acompanhamento aqui do meu, desse grande sanfoneiro, harmônica e também tecladista. Vamos lá. Volta já. Cadê o Tom? Volta já. Volta já. Ah, espera um minutinho, não saia do sofá. Volta já. Volta já. No programa do pé, não pode cochilar. Volta já. Estamos apresentando programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Nova Maceió é transformar para melhor. Olha a mudança aí. São obras em diversos bairros, deixando a cidade de cara nova. Tem obra no Aeroclube, que vai ganhar sistema de esgoto, drenagem e asfalto novinho em várias ruas, para melhorar a vida de quem mora lá. No Aeroclube e em toda a cidade, a Nova Maceió chegou para ficar. Repara que chegou para as ruas melhorar. É a Nova Maceió que chegou para ficar. Prefeitura de Maceió. Só Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com o seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade, com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs, produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Só Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 98117-7388. Só Reparos. Jorge Smartphone, assistência técnica especializada, peças originais, técnicos especializados, laboratório completo para análise e conserto de smartphones, todos os serviços com garantia. Jorge Smartphone, 3024-0338, WhatsApp 98804-8444. Direção Acessórios, tudo em acessórios para celulares, antenas, caixas musicais, películas, fone de ouvido, carregadores e muito mais. Direção Acessórios, Box 24, primeiro piso. Organização Naldo e Meire. Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Assistido do que festa de criança. Que coisa boa, que coisa boa. Gente, olha, muitos quadros novos irão acontecer na nossa programação agora do mês de abril. Nós estamos em março. Abril está vindo aí o Cantinho dos Artistas, não é? A gente vai trazer, vai mostrar a biografia de alguns artistas, de livros, de pessoas, poetas, enfim. Tudo que se refere em Alagoas, em belezas. Então vamos ter um painel com todas essas feras, com todos esses artistas que precisam de destaque em nosso programa. E nós vamos agora para o momento
Se ele sair um pouquinho aqui para mim, mas para você tá, foi a comida lá na. E aí, quebrou tudo. Ó, esse aparelho é importado, viu? É importado. De olho nos famosos com Micaele. Olha aí, gente. É um quadro que está repercutindo. Foi o primeiro no sábado passado, mas já você já pegou a manha. Olha, gente, porque tudo na vida precisa ter uma oportunidade. Deus está dando oportunidade para ela. Se ela souber aproveitar esse momento, ela vai se tornar uma pessoa muito conhecida, não só em Alagoas, mas em termos de Brasil. Presta atenção no que eu estou falando. Presta atenção. Essa menina, ela tem muito poder. Ela é poderosa, ela é desenrolada, como se diz na gíria, é cara de pau, no bom sentido. Uma mulher muito, muito, sabe, muito alinhada, gosta da beleza, ela é bonita e tem talento. Presta atenção no que eu estou falando. Então, ela vai dar trabalho. E esse quadro, eu só espero quando estiver lá em cima não esquecer, porque você vai para Hollywood e não vai nem lembrar do Pel. O Pel nessa época nem vai estar mais aqui, vai estar no buraco. Mas olha, de ouro nos famosos com Micaele, eu peço para o Ivan Edson, que programou, ele projetou uma vinheta que aquele cara da Globo, como é que faz as vinhetas da Globo, beleza? Boninho, do teu nariz, que Boninho, que faz a vinheta da Globo lá do vinheteiro, o teu nariz, não sabe não, não tem, hein? Tem o nome lá do cara que faz. É o produtor, né? É o... Que coroa, não sabe. Essa minha produção tá tudo dispensado, viu, gente? Semana que vem é tudo gente nova aqui. Deixa só eu aqui, expulsa pronto. Todo mundo. Hein? Mas que cada um. Pronto, solta essa vinheta, pelo amor de Deus. Boa tarde, gente. Primeiramente, né, queria dar bom dia, boa tarde, boa noite para você que está assistindo. O programa vai ficar gravado. Se você não está assistindo ao vivo, então vai ficar tudo registrado aqui. A gente está com notícia bombástica, certo? Venho trazendo três notícias quentinhas aqui para você. Então fica até o final coladinho comigo, que eu vou vir já com a primeira notícia. Alano, solta aí a primeira notícia, que é falando já sobre o coronavírus. A loira reclama, a Xuxa... Nossa querida loirinha dos baixinhos, né? Ela reclama e diz no Instagram: vamos parar de pedir beijinho pra mim. Ela tá muito preocupada com esse surto do coronavírus. Ele vem, surgiu no Brasil, né, com muita força nessa semana. E a apresentadora publicou um vídeo do Tom e Jerry no Instagram e fez questão de publicar na legenda: então, vamos parar de pedir beijinho pra mim? Fotinhas agarradas? Vamos, amar é cuidar. E que termine logo isso. Por Deus, eu sou muito carente para ficar sem a demonstração de carinho de vocês. Então ela quis mostrar o carinho dela, porém ela tá preocupada com a saúde e falou: vamos parar de pedir beijinho para mim, né, gente? Então, vocês aí que são fã da Xuxa, tá vendo ela, não vai pedir abracinho não, nem beijinho, que a loira tá muito cuidadosa com a saúde e tá com medo do coronavírus, tá bom? E você também, por favor, vamos tomar cuidado, esse coronavírus tá sério. A gente viu hoje também no Instagram, a Preta Gil informou que está com coronavírus, o teste deu positivo, né? E ela está lá, trancada, fazendo seus testes para poder ficar curada, né, gente? É muito sério, os famosos todos estão aí com medo, tendo, e você também em casa, faça suas precauções, tá bom? Vamos lá com esse giro de notícias, a gente quer ir para a segunda notícia bombástica. Como sempre, no episódio anterior, no sábado passado, a gente falou sobre quem? O Babu. Ele Babu tá de foi. Novo aqui, gente. O Babu, vocês... A gente gosta muito do Babu, hein, Pel? Claro. Grande Mas ator, o que foi que ele ator. Fez agora? Ele tá sendo muito atacado na casa, gente. Muito atacado, principalmente com o Daniel, a gente vê aí. Ele falou até que se ele tivesse entrado no BBB com 20 anos, da idade do Daniel... ele teria quebrado o Daniel. Você faria isso? Pra você concorda? Não. Eu discordo de tudo isso. Essa carinha que ele faz aí é de mocinho, né? De bom moço. Mas é um tremendo de um ator. Porque o assim, o Babu, ele tá lá sozinho com o Prió, que é o comparsa dele.
porém ele é muito grosso, né? A gente tem que ter cuidado quando vai falar. Quando vai falar. E o Babu, ele é muito grosso, falou que quebraria a cara do Daniel, né? E a gente vê isso, que ele falou assim: o Daniel tá enchendo o saco nas últimas semanas. Se eu tivesse 20 anos, eu ia quebrar o nariz dele. Eu não concordei Nossa, com essa frase. Que violência, é? É, violência, né? A gente não pode Nossa. Ser assim. E é expulso, né? Se houver briga, sim, é mandado embora, né? O BBB. Ou empurrão, ou qualquer tapinha, é expulso lá do BBB. Beleza, o que mais vem aí? A última notícia é um pouco polêmica, né? Sobre tatuagem, a gente vê aí a Vanessa Rodrigues, né? Ela sensualiza ao exibir tatuagem na lateral do seios, gente. Nos seios? Olha lá, ela ali publicou um vídeo no Instagram, vários internautas gostaram, a gente vê aí que ela... É verdade, é verdade. Ela é uma cantora, tá? E pode, né? Ela pode. E quando nós namoramos numa época... Mas exatamente, pode. Né? Hoje em dia não existe mais isso de machismo não, Opel. É verdade, ela é bonita. Você gostou da tatuagem? De quê? Ela não, ela não mostrou, não. Eu fiz assim, em alto... Ah, não olhou não, em alto certeza. Relevo, em alto relevo. Oh, e um fala aí tatuagem, falou. A senhorita usa tatuagem? Eu uso, uma bem pequenininha aqui no meu braço. Cadê? Mas mostra. Eu vou fazer mais. Vamos mostrar, daqui a pouco, pode mostrar? Pode. Você quer ver? Quem quer ver a tatuagem dela? Ei, todo mundo quer ver, vamos ver a tatuagem. Ah, essa daí é fácil, essa daí todo mundo faz, é pequenininha, quer que tá escrito ali? Tá escrito Liberté em francês, que significa liberdade. Tá bom, então. E essa é a última que você tá lendo? Isso, essa daqui é a última, certo? Muita gente gostou, falou que adorou a tatuagem, que é um lindo desenho. Ela tem vários fãs, né? Então tem ninguém vai chegar e falar não, não mal. Não dá pra peitar, não dá pra peitar a mulher assim, não. Dessa, não, tá, não, gente? Então, por hoje as notícias foram essas. No próximo sábado eu venho com mais arrasando. Notícias também, arrasando e trazendo várias novidades pra vocês. Fiquem comigo também até o final do programa, junto com o Fel Marques. E vamos aplaudir! Isso, a Micaela. Beleza? Vamos seguindo mais algum recado aqui? O recado, eu quero que a galera siga a Lamarita Clube, que é a minha loja de roupa virtual. Sigam lá para ver vários looks e Micaela Lamar, que sou eu no Instagram também. Maravilha, falou e disse. E por falar já, aproveitando o gancho aqui da Micaela, se você tem uma empresa, ela tá o quê? Tá abarrotada de produtos, não tá vendendo nada. Se for roupa, relógio, se for uma ótica, enfim. Nós queremos tudo divulgado no nosso programa. Né? O que tá encalhado, não tá vendendo nada. Ah, botei lá no programa, não funcionou. O programa é bom? É bom. O programa lá do Velho Zuza com o meu amigo Humberto Maia, das manhãs, é muito bom. É, mas não tá vendendo nada, Pel. O Batista Filho também não está vendendo nada. A Flor aqui, a Florci Cavalcante, tem um programa nos domingos que é maravilhoso. Aproveito para mandar um beijo para ela. Mas, Pel, não está vendendo nada. O programa é bom, mas não está vendendo nada. Esse programa ele é bom e está vendendo tudo. Exatamente. E basta é bom só e você barato, me dar uma oportunidade aqui pro velhinho, cara. Pô, não é isso? Isso mesmo. Liga aqui para a nossa produção, 8874-5290, e está tudo certo em preço, a gente. E o primeiro comercial a gente faz de graça, né, Peter? Pode dar de graça. Pronto. E vamos para onde agora? É sim, então, o quiosque do meu amigo Macarrão, do meu amigo Edson Macarrão, cardápio de camarão, filé de siri, peixe, gente, sururu, mussolini, siri de coral, patinha de ossada, entre outros. Vocês que gostam de fruto do mar, é aberto. Já funciona. Às sextas e sábados, isso, de 10 da manhã até às 5 horas, certo? Da manhã. E o endereço? Abriremos dia 6. E dia 7 também, tá bom? Já quiosque do Macarrão, já tá funcionando até 5 horas. Até porque hoje são 12, né? Hoje são 12? Não, 14. Não, hoje é 14. Hoje são 14, sábado, então 14. Já tá funcionando. Semana passada, tá funcionando. Isso. Vamos dar uma passadinha aí, tá? Fica no tabuleiro do Martins, mais próximo ali da colina. Tabuleiro colina, que é conhecido ali mais como Eucaliptus, como é? Colina do Eucaliptus do Tabuleiro. Um abraço a todos vocês. E nós vamos para a Princes Clínica Veterinária e Pet Shop. Gente, cachorro, isso. Gato. É uma coisa maravilhosa. Bichinho, quem tem, gente, por favor, vocês, gente. Vocês que tem bichinho de estimação, desculpa, tá? O que é que tem? É um ser especial. A gente tem que cuidar, assim cuida, como a cuida, gente. Cuida. Da mesma forma que a gente tem que ter cuidado, o nosso bichinho também. Então, levem no veterinário mesmo, no médico profissional, que é o doutor... Doutor Tiago.
Ele tem Thiago, e tem também CM, né, Peter? Aparece aí pra gente dar o número da... Lá você vai ter vacinas, medicamentos, a CRM dele é de Alagoas. Pode ler, o ECM dele tá lá, ó. O número é 3013-6968 98705-8510. Localiza-se na Júlia, Avenida Júlia Camelo de Freitas, no Vilagem Campestre 2, pertinho da feirinha, Maceió. Então não tem erro. Leva seu bichinho lá, tá tudo aí, ó, e faz o tratamento e as prevenções com o doutor, tá bom? Vou levar lá pra fazer poda, né? Poda. Isso. Tosa no cachorrinho, tá bom, gente? Tá dado o recado. E nós vamos pra onde agora mesmo, Peter? O melhor musical agora? Isso, agora vem pra o nosso musical de MPB, que eu sei que a galera adora. Meu Deus, esse cara é demais. Eu amo esse, né? Esse músico, esse cara é demais. A atração musical que nós vamos trazer agora, ele tem 34 anos, é músico, compositor, professor de violão, toca o melhor da MPB, pop rock nacional e internacional, já se apresentou ao lado e há mais de 15 anos, esse cara tem história, bicho! É uma brasa, bicho. É o meu amigo. Então, estamos falando aqui. Recebam com muitos aplausos, com muito carinho, galera. A turma toda que está aqui. Meu amigo. Onde é que ele está? Aí você vai buscar ele. Vai buscar ele. O meu amigo. Renan Perrone. Os aplausos para esse cara. Ô, meu velho, tudo bom? Como é que tá? Que tudo bom. Bem. Microfone tudo na bem, mão. Pel. Só para apaiar um pouquinho. Saudade de você. Saudade, faz um tempinho, né? E aí, brincou muito de carnaval? Nada, descansei bastante, porque eu tive uma infecção Namorada na nova? Não, é a mesma. É a mesma? Mas São Paulo? Tive uma infecção na garganta e eu acabei ficando em casa descansando, aí não pude fazer nenhum trabalho, mas já tô de volta ativa. Eu tô dando uma de Faustão aqui, cortando você toda hora. Mas já lembra, volta, mas lembra muito bem. É, depois de tudo, você teve um problema de cura, mas está sarado. Tá melhor. Tá melhor. Eu vi você com dois grandes artistas, amigo meu. Sim. É meu? Foi Beto Barbosa, que está para vir ao programa, recebeu o medalhão do Pelmarx. Nesse momento ele está na Bahia, curtindo o programa, já mandou aí um sinal. E o Djavan, o outro, né? Foi o Djavan. Que papo é esse, Djavan? Não, foi o seguinte, a pizzaria que eu toco todos os domingos na Sabatelli. O que acontece? Eu tava lá tocando e ele apareceu. O Djavan apareceu de repente? Não, ele apareceu com a família. Ah, aí eu, como fico concentrado, o garçom me falou, você viu quem tá aí? Eu falei, não. Aí eu olhei, depois que eu terminei a apresentação, fui bater um papo com ele, foi super educado, né? E a gente trocou informações, mas foi bem especial. Porque agora? Eu tinha ido atrás dele em dois shows, mas não tinha conseguido a oportunidade pra falar com ele devido à correria, mas consegui. Aonde eu tava, ele ia até... Onde eu estava lá, foi agora, uma surpresa muito grande. Agora, os senhores telespectadores e público presente, veja bem como é o famoso e o não famoso. Eu, Pelmarx, estava na cadeira, na mesa, atrás da sua, quando você estava com o Djavan, você não me viu. Agora o Djavan você viu. Não, mas quem me avisou foi o garçom. O garçom quer ver não como viu é, você. Gente? Ele merece os aplausos ou as vai? Ele merece as palmas, é brincadeira. Eu gosto de tirar onda. E aí, vamos fazer um som? Senta aí, velho. Vamos sentar fazer aí. O som. Microfone aqui, prefere o vamos seu o ou o abençoado aqui? Não, pode ficar com o seu aí. Quem canta com esse microfone meu aqui, bicho, pode preparar. Pode ser, a gravadora aí, já qualquer vem. Qualquer um. Qualquer um, né? O que você quiser, qualquer um. Certo? Cuidado com o teclado. Tá bom, meu filho. Vai derrubar o teclado do Radielson, ele vai reclamar. Tá tudo bem, cadê a viola? Cadê aqui, o pinho? Tá o pinho, pega o pinho. Pega o pinho direitinho. Pô, esse cara é maravilhoso, gente. É paulista, é um professor de música, toca muito. Se vocês quiserem aprender a tocar violão, aí você que está iniciando agora, as primeiras... Enfim, ele... Qual é o teu telefone para contratar aí? Telefone de contato. Você vai a domicílio também, né? A galera... Isso, eu vou... Aulas particulares ao domicílio, 988-35-2325. 988-35-2325. É o mesmo do WhatsApp, pode dar uma chamada lá. A gente marca. Primeira aula é grátis, você só para conhecer a metodologia de ensino. Mas aí a gente faz um preço bacana especial. A primeira você canta e a segunda, na segunda a gente faz o Instagram. Tá certo. Vamos lá. Tá certo. Deixa eu só ver, testar o violão. Dá uma passadinha aí. Isso é ao vivo, viu, gente? Beleza, tá, dá tá um rézinho, um ré maior, um lá menor. Tá testando, Pel? Um remédio aí pra gente. Remédio?
Quer um remédio? Um captopril aí. E aí? É com você. Bora, cara. Bora. Vamos fazer então. É vamos contigo. Botar a galera pra cantar. É contigo. Quero ver as palmas. Vai. Tchau. Meu amigo Pel, sempre é um prazer estar aqui no seu programa. E eu estava com saudade de você e eu vou te oferecer essa canção. Quero ver, quem sabe pode cantar junto, hein? Não sei por que você se foi, tantas saudades eu senti. E de tristeza vou viver, aquele adeus não pude dar. Você marcou a minha vida. Viveu, morreu na minha história. Chego a ter medo do futuro. A solidão que minha porta bate. E aí, cadê a galera? E eu, para papapá, gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Gostava tanto de você. Gostava tanto. Eu corro, fujo dessa sombra. Em sonho eu vejo esse passado. E na parede do meu quarto ainda está o seu retrato. Não quero ver pra não lembrar. Pensei até em me mudar. Qualquer lugar que não exista o pensamento em você. E eu quero ouvir, vai. Tchuturu, pamamá. Gostava tanto de você. Cadê a galera? Gostava tanto. Gostava tanto de você. Vamos lá, Perrone. Gostava tanto de você. Eu gostava tanto. Gostava tanto de você. Xalalalala. Xalalala. Xalalalala. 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 Aplausos, um carinho para o Mister. Valeu. Pelrone, né? Pelrone. E aí, a criança tem uma filha, né? Não, rapaz. Você não tem uma. Não, é minha irmã, é minha irmã. É sua irmã? É minha irmã. Você pensou que era minha filha? Vai me complicar com a namorada. Ah, desculpa. Mas em São Paulo, você tem um acervo de... A tropa toda. Manda tá lá, um abraço, São Paulo, um abraço aí pra galera de São Paulo, pra minha mãe, pros meus irmãos, meus tios. Os primos aí, toda a galera, um abraço pra todo mundo, saudade. Agora aproveita e manda pelo nosso Instagram. O Instagram, faz a sua live aí, manda o teu recadinho, ó. Momento. Um abraço aí a galera do Instagram. Tamo ao vivo aqui no Pel, bem pra cá, terminal rodoviário, hein? Tamo esperando você. Isso, falou e disse. E meu irmão, Sim. Tá trabalhando, hoje é sábado e a gente quer curtir, quer saber onde é que você está. Hoje eu tô de folga, à noite, que eu toquei ontem no Torresmos, aí amanhã, você quer apoiar o braço no pedestal, o Peter vai matar você que vai quebrar, né? Vai lá. Então, vamos lá. Amanhã eu vou estar na Pizzaria Sabatelli, na Ponta Verde, uns aplausos, no Desportista Sabatelli, Humberto, bicho. Guimarães. Maria. Tá? Eu toco lá todos os domingos a partir das 18 horas, melhor do MPB, pop rock. Se você é amante de pizza como eu, vá lá que eu garanto pra você que é a melhor de Maceió, não é porque eu toco lá não. E tem o cover? O cover? Sim, tem o cover, o valor simbólico de R$5, né? Você pode dar aquela ajuda pro artista. Quem não quiser pagar o cover também, pode ir lá tirar uma foto comigo de graça, não tem problema, não cobre nada não. Mas meu irmão, vamos. Você quer ouvir? Vamos, eu quero ouvir. Você quer ouvir nacional ou internacional? Vou deixar você escolher, nacional ou internacional? Eu queria uma música que eu adoro, música italiana. Adoro música italiana. Aquela, e você manda bem. Da outra vez você me pediu ela? Qual foi? Da outra vez você me pediu italiana? Você faz Roberta? Não. Não, aí você quer me complicar, né? Aí você quer que a Roberta liga pra mim, ó. Um pepino de Capri, alguma coisa? Não é melhor internacional? Pode então, mete uma internacional, bom, claro. Vou mandar pra você, pronto. E depois a gente encerra aí com a... Tá certo. Quero ver as palmas, hein? Relembrando os anos 80, o melhor do flashback, pra você, meu amigo Pelro. Pro mundo. E pra todo mundo, todo o Brasil. Sou
all that you can say. Years gone by, I'm still. Words I'm gone easily. Like so, like so. Forgive me. All that you can say. Years gone by, I'm still. Words don't come easily. Like, forgive me, forgive me. But you say, baby, baby, can I hold you tonight? Baby, if I don't need to bind you words, I do my time, you'll be mine. Vamos lá, vamos. Baby, lá. Can I hold a palminha, you pra ficar bem tonight. Charmoso, isso. É o mundo. Baby, acompanhando a nossa live. Via Alagoas, direto para o Brasil todo. É audiência massacrante. Obrigado. 2.000, estamos chegando a 1.000 e poucas visualizações já. I love you. Eu quero 2.000. All that you can say. Olha aí, você ouvindo, vendo aí uma imagem do complexo do terminal rodoviário. Like I love you. Vocês estão vendo essas cadeiras aí um pouco vazias porque está chovendo. But you say, baby, baby, can I hold you tonight? Quem sabe canta. Baby, if I don't need you to bind your words, I do my time, you'll be mine, you'll be mine. Aplaudir esse cara, esse cara, esse cara, valeu. Esse cara, eu gosto de graça dessa figura. Pra mim sempre é um prazer estar você aqui. Você é uma mamãe, você é a mamãe. Que isso, é que uma isso. Mamãe no bom sentido, mamãe boa. Eu gostei que você tá bonito hoje. Eu vou fazer uma homenagem pra você, hoje você tá o coroavírus. Que é isso, que é isso. Faz, é brincadeira. Faça isso comigo, não. Tá bonito, tá bonito. Mas vamos tá nessa, sim. Mas vamos nessa. Encerra. Você quer mais uma? Vamos sacudir pra cima, fazer uma... Pra agitar? É, isso. Tá bom, então vou cantar sua música. O Pel, quando era jovem, ele chegava na mondelhada e cantava essa música do meu amigo, pô, Zé. Pô, não revela, né, meu? Pô. Desculpa, aí você não pediu segredo. Então manda. Baby. Sim. Dê-me seu dinheiro que eu quero viver. Dê-me seu relógio que eu quero saber. Quanto tempo falta para lhe esquecer? Cadê as palmas? Quero ver. Quero ver, vem cá. Quanto vale um homem pra amar você? Só tem músico aqui, velho. Ninguém sai do ritmo. Minha profissão é suja e vulgar. A batida certa. Pá. Quero um pagamento para me deitar. Junto com você estrangular meu riso. Dê-me seu amor, dele eu não preciso. Pel Marques de aluguel. Oh, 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 oh. Sacanagem. Oh, oh. Muita honra, muita honra. É um agora, cara, hein? Você é cara de pau, hein? Baby. Todo mundo agora. Nossa relação acaba-se assim. Como um cara chegasse ao fim. A boca vermelha de uma dama louca. Pague meu dinheiro, vista sua roupa. Deixe a porta aberta quando for saindo. Você vai chorando, eu fico sorrindo. Diga pras amigas que foi tudo mal. Nada me preocupa de imaginar. Pel Marques de aluguel. Vamos aplaudir, gente. Oh. Os aplausos, o carinho pra esta fera. Esse dono dessa voz linda que Deus o deu, né? Isso. Obrigado.
Obrigado, que Deus te abençoe. Obrigado. Tá as bom? Redes sociais, quem quiser acompanhar, o Instagram temos aí, @renan.perrone. É igual Pel, só hoje, que Perrone. Hoje você começa a tocar ao vivo lá na... Não, hoje não, amanhã. Amanhã. Domingo, amanhã, dia 15, olha, a partir das 18 horas. Depois da praia. Isso, tomou aquele água de coco, aquela praia, aquele bronze. Sol. Aí bora comer aquela pizza gostosa na Sabatelli Ponta Verde. Muito bem, obrigado, viu? Obrigado, Deus, você. Deus te abençoe. Vamos aplaudir. E nós vamos agora para onde, Peter? Vamos a um bloco comercial, é isso? Não tem o comentário da nossa galera, não é isso? A gente não pode esquecer do comentário da galera, tá todo mundo interagindo, nossa, conversando com a gente, é muito importante seu comentário, gente. Lá, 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 lá. Depois nós temos a banda que vem aí explodindo. Exatamente, tá todo mundo cara, esperando essa banda. Vai balançar isso aqui. Chama o guarda, chama... Chama o bombeiro! Chama o bombeiro que vai chama explodir bombeiro, isso aqui. Que nós vamos agora, vamos à galera. Vamos, vem cá. Vamos ver quem está nos dando o prazer e o prestígio de nos acompanhar. A Maria José Leite está por aqui, tá? Vamos ler. O José Barros está falando que o programa está show de bola. Ô, Zé, obrigado, Zé Barros. A Maria Auxiliadora está dando parabéns. Obrigado. Solange Silva fala, o programa está lindo, parabéns. Thank you, thank you, baby, thank you, baby. Obrigada. Obrigado. O Bruno Cavalcante fala. Ô, Bruno, obrigado, Bruno. Farra absoluta é top demais. Obrigado. Forte abraço. Isso aí é a família dela, mas vai lá. Forte abraço do amigo Bruno Cavalcante, da banda Forró Top. Ei, tem o Cicinho Rodrigues. Entrou também no nosso programa. Obrigado pelo like aí, viu? A Marina falando que eu sou a mais linda de Alagoas. Muito obrigada. O Antônio Emetério. Meu grande Neide amigo. Vieira. Tá pra voltar ao programa. Neide Vieira, obrigado. Ademilson Alves. João obrigado. Bezerra. Tá dando nossa. Boa tarde. Toca a dança do calango lá. Vai sim, ter que tocar no mas final, abrimos, viu? Não, nós abrimos o programa com a dança do calango. Obrigado, boa tarde, amigo. O João amigo. Tá sempre falando aqui, tá bom? Pode abaixar mais um pouquinho. Ok, João. Pode abaixar mais. É, tá bom. O João falando, naquele tempo tocava muito, que é seu fã, tá João, bom? É. Será que ele tinha como tocar? E o que mais? O que tem sim, vem ao programa, tem o programa. O programa é da terra, é da casa. A Nádia Gomes fala, eita, vou aí ver meus ídolos ao vivo. Que bacana, venham todos, viu, gente? Gorda Farra Absoluta. Não, tá todo mundo esperando a Farra Absoluta tá bom, que vai tá animar bom, com mais. A gente. Tá bom? Tá bom, Lando, por aí. Depois a gente volta mais, porque nós temos muita coisa boa e o programa não acaba, porque esse programa não é à toa. Outra coisa que eu ia falar e esqueci. O que é que vem agora? Vamos a um bloco comercial? É isso? Não, porque depois do comercial, claro, logo em seguida vem a banda que todo mundo está esperando. É a banda... Farra Absoluta. Diz de novo. Farra Absoluta. Tá fraco. Farra Absoluta. Volta já. Todo mundo volta já. Espere um minutinho, não saia do sofá. Volta já, ô oh, mamãe, volta já. Programa do pé, não se pode cochilar. Volta já, bibibi. Volta já, bululu. Programa do pé, ninguém pode cochilar. Volta já, todo mundo, volta já. O programa do pé, não se pode cochilar. Estamos apresentando programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Nova Maceió é transformar para melhor. Olha a mudança aí. São obras em diversos bairros, deixando a cidade de cara nova. Tem obra no Aeroclube, que vai ganhar sistema de esgoto, drenagem e asfalto novinho em várias ruas para melhorar a vida de quem mora lá. No Aeroclube e em toda a cidade, a Nova Maceió chegou para ficar. Repara que chegou para as ruas melhorar. É a Nova Maceió que chegou para ficar. Prefeitura de Maceió. Só Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com o seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidrolavadoras, compressores de ar, caixa de direção, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs,
Produtos para Lava Jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Sol Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 981177388. Sol Reparos. Jorge Smartphone, assistência técnica especializada, peças originais, técnicos especializados, laboratório completo para análise e conserto de smartphones, todos os serviços com garantia. Jorge Smartphone, 3024-0338, WhatsApp 98804-8444. Direção Acessórios, tudo em acessórios, para celulares, antenas, caixas musicais, películas, fone de ouvido, carregadores e muito mais. Direção Acessórios, Box 24, primeiro piso, organização Naldo e Meire. Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Pel Marques. Já estamos de volta com todo o carinho, todo gás. E sem você não existe audiência. É você do outro lado, é a pessoa mais importante. Obrigado pelo carinho de todos, né? Para com o nosso programa. Começamos aqui às 15h30. Estamos aqui com vocês neste sábado. Mais uma vez, agradecendo e agradecido, quero agradecer ao mesmo tempo, tanto agradecimento, né? Ao nosso Selmo Marques, é o diretor aqui daqui do Complexo Geral, um abraço a ele e todos os funcionários, e é uma das empresas que eu estimo e tenho um carinho muito grande, a Real Alagoas, a quem eu pediria a salva de palmas, porque eles nos cedem também essa parte aqui de fundo, onde fica o nosso cenário, é cedido pela Real Alagoas. É bom que se diga isso, né? Eles não fizeram questão nenhuma de nós usarmos esse espaço aqui. Então, eu quero tirar o chapéu para vocês, o gerente daqui e do Recife, por me atender. Obrigado de coração. Porque existe um problema muito sério, né? A gente tem que falar a verdade. Vamos, gente. Vamos seguindo com o programa e desta vez falando de Mil Sabores, que é o restaurante lanchonete que fica onde? Fica lá na Baixada, ali na organização da minha amiga Luciene, que fica no centro de Maceió, no endereço Rua Albuquerque de Macedo. Muito legal lá, é um ambiente muito bacana. O cardápio do dia, feijoada, todas as sextas, sábados, variação de saladas, aceita todos os cartões de créditos. E lembrando também que temos peixe toda quarta e sexta. Hoje, sábado, não funciona, viu, gente? Não tem o Sebrae aqui no poço, aqui no centro, o Sebrae? Então, é ali que fica do lado, Mil Sabores. Mil sucesso para vocês. Que Deus abençoe mil vezes pelo carinho que vocês têm com o nosso programa, tá bom? Obrigado. E a atração musical de hoje está... Esta banda, gente, vai fazer um ano de existência e já estão dando o que falar neste mundo musical. Seus integrantes já são muito experientes e a banda está muito próxima a lançar o seu primeiro CD. Eu estou falando dos meus amigos da banda Farra Absoluta. Os aplausos e o carinho para Midian, Rose e Igor Lima. Que beleza! Eu já tinha te cumprimentado, e você veio. O Igor é esse aí, né? Ô Igor, tudo bom, vai? Que bacana, viu? Obrigado aqui pela tua, as presenças de todos. O rapaz aqui, o nosso amigo é o Barão. Barão, isso aí é forte, né? Vocês não estão fracos, não. Me diga uma coisa, é Miriam, né? Midian, perdão. Midian, sempre ao estilo. É assim que se deve comportar em programa de televisão, nos shows, como é? Sempre você para frentex, como sim, dizia com há muito tempo a gíria? Sim, você sabe que a primeira impressão é que fica, né?
E a gente tem também alguns patrocinadores que dão um jeitinho, né? Bonitinho a gente não acorda não, mas a gente vai se ajustando, Espaço Máquina, meus amigos que ajeitam, me ajudam, me arruma. Parabéns, e aí a gente dá um jeitinho. E aí, agenda? E agenda, como é que tá, mulher? Hoje a gente também, a gente vai fazer... Eu quero ir num show, eu quero hoje dançar. Como é que eu faço? Vamos embora, hoje a gente tá num evento particular no Trapiche. Amanhã a gente tá em Colônia Leopoldina. Sim, Trapiche aonde ali? Porque Trapiche é grande. Tô com o endereço aqui, pra localização, ainda não sei exato, mas tô com a localização. Trapiche. Mas a partir das 22 horas a gente tá no... É um show particular. No evento particular, no Trapiche. Tá bom, é bom. E amanhã também em Colônia Leopoldina, né? Colônia não dá, porque é longe. Mas nesse aí particular não dá, porque é um ambiente... Mas quando for um balhão mas aí, mas sinta-se convidado pra ir junto. Obrigado. Com a gente. Mas é que eu tenho que levar filho, tem 8 filhos, pô. Leva tudinho. Da primeira mulher, rapaz, você é louco. eu brinco muito. Agora, o que é que eu ia perguntar mais? Sim, a gente vai fazer aqui um barulho, uma zoada. Vamos fazer aqui um canto. Vocês cantam músicas próprias, autoral, ou vocês cantam músicas de famosos? Bom, na verdade, como a gente trabalha, o nome já diz tudo, né? Farra Absoluta. De tudo a gente faz um pouquinho. Tá tendo algumas músicas novas que vamos produzir agora. O CD tá pronto, só de divulgação, mas as músicas de trabalho mesmo, já estamos em gravação também. Valteles, aquele abraço, meu filho. Tamo junto. O mercado tá fácil, tá bom. O nosso estado tá segurando a onda, tá dando pra comprar... Pra fazer no trabalho o que vocês mais gostam, que é música? Olha, sabe quanto que é difícil, né, Pel? E eu já percebi que você também gosta de cantar, né? Cantor, né? É assim. Então, você sabe o quanto que tá difícil, né, para o mercado da música. Infelizmente, viver só da música não dá. A gente tem que fazer por amor e por diversão. Porque se for para ganhar dinheiro, a gente fica um pouquinho para trás, né? Vamos ouvir o que agora? Vamos ouvir uma musiquinha bem bacana. Vou fazer especialmente para a galerinha que tá ao vivo. E, desde já, eu quero dizer que sou muito sua fã. Você... Obrigado. Vocês são demais. Eu que me sinto feliz, orgulhoso. Eu acho que não só eu, o mundo todo, porque eu pedi para os meus meninos, que é da produção, o Peter, que é o produtor, de olha, chama essa banda. E outra coisa, tem uma surpresa que eu não posso falar agora, que é um segredo, né? Eu não devo demorar muito tempo aqui, né? A gente já vai adiantando. Nós fomos convidados para uma outra casa, um outro local. Eu vou me sentir muito orgulhoso, já, desde já agradecendo a todos. Mas eu quero levar você na estreia desse local. Pode ser? Combinadíssimo. Então, vamos bombar aquilo lá. Eu ia logo dizer de cara quem vai estar conosco, uma famosa grande que vem de São Paulo para estar na estreia. Mas não vou por uma questão de ética profissional. Mas vamos lá, vamos sentar pau aí, menina? Vamos tocar no play? Chama. Você quer o abençoado aqui? Esse aqui tem que abençoar mesmo, né? Vamos embora, vamos forrosar. Pé, você é incrível. Vamos embora. Chama. Eita, essa tá no CD, hein? Senti que era paixão quando eu te vi tão linda bailar. Logo eu me encantei com seu olhar, dançando ao som do Ruby. Essa dele, é dele. Quando você me chamou para dançar, nos seus olhos eu vi. Nascia um novo amor ao som do Ruby. Com você dancei. Sei que você também vai poder encontrar onde ele estiver. O amor vai surgir, ele vai se encantar. É um poderoso rubi, é um rubi. Pode soltar, Tomás. O som que tem o poder de enfeitiçar o seu coração. Vai tocar, venha dançar, a festa vai começar. Quando você me chamou para dançar, nos seus olhos eu vi. Nascia um novo amor ao som do Ruby. Com você dancei. Sei que você também vai poder encontrar onde ele estiver. O amor vai surgir, ele vai.
no oferecimento de espaço máquina. Senti que era paixão quando eu te vi, tão linda bailar. Logo eu me encantei com seu olhar, dançando ao som do rubi. Joyce, quando você me chamou para dançar, nos seus olhos eu vi. Dançar não sei não, nascia um novo amor. Dançar essa cobra não, velho. Com você dancei. Sei que você também vai poder encontrar onde ele estiver. O amor vai surgir, ele vai se encantar. É um poderoso rubi. É um rubi, é um rubi. Oh, Rabinho luta. Farra absoluta, cara. Que maravilhosos. Vocês são demais, caramba. O cara dança sem querer, né, velho? O cara vai sem querer. Por isso aí o cara se perde e vai embora. E fazer essa nota, que essa mulher faz ser agudo. E essa nota vai estar... Como é? Vai de novo. Aqui, como é dar esse agudo aí, menina? Ele vai se encantar. E, pô, The Voice, só The Voice aqui, isso aqui é a voz mais linda, né? Essa mulher é o máximo, pô. Canta ou não canta? Ah, não, mas não é fazendo onda, não. Não tô fazendo aqui rasgando sedas, porque você canta muito, mulher. Puxa lá vida, caramba. Vindo de você realmente... Não, demais, é demais. Bom demais, uma nota, segurar uma nota ao vivo dessa aí, esse é o tom mais alto. Que a gente alcança, agudo não é fácil não. E é limpo, o agudo dela é limpo. Mas vamos lá, o CD tá aqui, como é? Nós vamos falar um pouquinho desse CD, cara? E aí, você falou, ela cantou mais que você. Ele só tapeou aqui. Mas vamos fazer sucesso daqui a pouquinho, hein? Bom, o CD é o famoso meio a meio, nosso trabalho é meio forró estilizado, meio forró das antigas, como você pôde escutar. Está bem atualizado, com músicas novas, com vários sucessos do passado, que é o Forró das Antigas, na voz de Midian Rose. E ainda é o que prende muito, né, o Forró das Antigas. Bastante, né? Agrada bastante. Principalmente nos lugares que a gente toca, o pessoal sempre pede um repertório. Oi, a Cris Mel teve aqui logo no começo do programa, também mostrou a capacidade e a categoria dela, cantando músicas desse gênero lá, de uma forma diferente. Mas prossegue aí. Com certeza. E esse aqui é seu, tá? Ah, é meu? Esse é seu, pra você curtir sem moderação. É, eu vou chamar aquela senhora, posso? Pode sim. Vem cá, senhora, vem cá, por favor. Isso, vou dar esse presente pra você, porque esse é um presente de Natal, de todos os Natais, viu? A senhora vai guardar isso aqui pra 10 anos. É, pra tomar uns goróis, segundo aqui. Vem aqui, meu amor, pode entrar em cena, tudo bom? Dá um abraço. Como é seu nome? Zafira. Zafira, é um nome bonito. Zafira é uma pedra. É uma pedra que eu conheço, Zafira. Eu não sei como é. É brilhante, é muito luxuosa. Mas me diga uma coisa, Zafira, você mora onde? Eu moro no Tabuleiro. Ah, Tabuleiro dos Martins. É isso mesmo. Até o Tabuleiro do Martins e o do Pinto. A senhora prefere o Tabuleiro ou do Pinto? Do Martins. Martins, mas tem o famoso Pinto, né? Tem o do famoso. Eu não tenho. Tem sim. Ele tem pinto ou não tem? Tem. Tem pinto, sim senhor. Tem pinto ou não tem? Tem pinto. Tabuleiro pinto, tem pinto. Eu quero te agradecer, obrigado, desculpa a brincadeira, tá bom? E parabéns pelo mês de março, que é o mês das mulheres. Por todas elas, esse é o nome. Muito obrigado, digo eu. Tá bom? Depois espere que eu vou dar um autógrafo. Já conheci a banda? Conheci aqui a banda absoluta? Conheci esses meninos? Canta muito? Canta. E ela, de 1 a 10, qual a nota? 10. Pra ele? 10. E pra ela? 10 também. Obrigado, pra você 1000. Um beijo, viu? Fica com Deus. Depois eu autógrafo pra senhora, tá bom? Pega aí pro meu menino. Bom, e segue aí vocês agora, o dono da festa. Vamos embora, vamos apostar no ritmo, tá tomando conta do Nordeste, que é o piseiro. Puxa aí, meu pai. Barãozinho de Aracaju, papai. Pode chamar sucesso aí, vamos fazer o piseiro diferente da farra. Aí o pé se acaba.
chama no piseiro, vai! Sabe seu lugar. A vaquejada começou e o paredão tocando. As minas tudo me olhando, querendo me conquistar. E o copo na boca, e o vaqueiro capa louca, já escolheu. O duro é forte, não importa, a gente chama na canhota. E adivinha quem? O novinha me expulsa. Bora pé, bora pé, assim ó, bora. Fazer amor. E monta logo vai, e monta logo vai. E vai sentando, rebolando e no topo viva. E monta logo vai, e monta logo vai. E vai sentando. E monta logo vai. Monta logo vai, e vai sentando, rebolando no galopido. E monta logo vai, e monta logo vai. Barãozinho, barãozinho de Aracaju, bora pé. Chama no piseiro. Ó, chama, chama. Tame, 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 tame. A vaquejada começou e o paredão tocando. As minas tudo me olhando, querendo me conquistar. E o pé, o capa louca já escolheu. O duro é forte, não. Eita, passe diferente. Isso é pé o Marques. O homem espetacular, papai. E monta aqui no meu cavalo e vão. Bora, pé. E monta logo, vai. E monta logo, vai. E vai sentando. E monta logo, vai. Monta logo, vai. E vai sentando, rebolando no galope. E monta logo, vai. Monta logo vai, e vai sentando, rebolando no galope. E monta logo vai, e monta logo vai, e vai sentando nos teclados do meu maestro, Barãozinho de Aracaju. Chama no piseiro, isso é farra absoluta, de Maceió pra todo o Brasil. Pel Marques, show! Fernando Fotografias! Esse é moral, esse é bom demais. No piseiro. Beleza, uns aplausos para essa meninada, essa minha querida Midiana, é isso? Midian, porque tem um N no final, Midian, é Rose com Igor Lima, essa dupla faz muito sucesso e tem o Barão, que não fica por menos, mas ele é de onde mesmo, da onde? Aracaju, tá assistindo nosso programa Aracaju, se tem familiares lá, deixa eu só aproveitar aqui, para a câmera dar um close aqui, ó. Tá falando pro mundo. Abraço, mãe, pai, vó, irmão, todo mundo lá. Vamos fazer então aqui o Instagram, O momento do Instagram, capricha, porque esse é o momento ouro. É o momento ouro, viu? Vamos lá, e segue lá no Instagram. Instagram é o @farra_absoluta. @farra_absoluta. Baixem nosso CD no suamusica.com. Já tá disponível em todas as plataformas. Sua música, YouTube e Spotify, tudo disponível, forrozão de primeira. E o telefone de contato é o 82988269996. Tamo junto, hein? Olha, você segura aí um pouquinho. Tá com sede, vai tomar água, refresque. Segura aqui, fica, abre aqui um pouquinho. Isso, pra ele aparecer. Eu vou falar aqui da Serraria Novo Horizonte. Eu queria chamar aqui a minha secretária, por favor. Por favor, me ajuda aqui, que eu dancei, tô suado e tô cansado. É o programa, é ao vivo, gente. Aí, desculpa aqui, porque eu tô, ó. Mas o é assim mesmo. Também faz a festa com todo mundo, né? Mas me fala aí da Serraria Novo Horizonte, perdão, vai lá. Lá faz fabricação própria de portas, janelas, é uma beleza, em geral, gente. Portões, cama, madeiro de lei e jatobá. Parcela tudo em 6 vezes no cartão. Não dá outra, certo, não dá outra. É só ligar no número 99632-8915 ou 98851-9733. Localizado na Avenida Juca Sampaio, fica ao lado do Shopping Miramar. Número 33. Isso. Não tem erro. É só chegar lá no Shopping Miramar, você vai ver logo. Serraria Novo Horizonte. É só procurar por Sueli Correia, Antônio ou a Sara, que vocês vão conseguir comprar tudo do bom e do melhor. Gente, você gostou? Quer dizer, tem um comercial mais um bloco, é? Vai fazer mais um bloco? Aham, então vamos fazer um bloco, porque ainda tem mais 2 comerciais para encerrar com chave de ouro. Antes aqui com a banda. Antes de chamar o comercial, eu também queria relembrar aqui da Ótica, que tem óculos de grau, óculos de sol e tem também lentes de contato. Tá com 50%
de descontos, óculos de 140 em armação, tá ficando por R$70. Então vão lá, leve a sua receita que vocês vão sair com o seu óculos completo. É só procurar o Francisco, tá bom? No número 997177691. Pronto, tá dado o recado? Lupa Ótica, a ótica do estudante. E nós vamos rapidinho ao bloco de comercial, depois a gente vem para finalizar com chave de ouro esse programa que tá dando, já chegou para mais de 1.600 visualizações, tá ganhando, tá dando de a zero no sábado passado. Volta já, ei, hey, volta, volta já. Gostoso. Um minuto, não saia do sofá. Volta já, ei, hey, volta já. O programa do Pel não se pode cochilar. Volta já, todo mundo. Volta já. Espere um minutinho, não saia do sofá. Volta já, ei, hey, volta já. Espere um minutinho, não saia do sofá. Se você sair, o programa vai perder. Cuidado comigo, que eu volto já. Lá, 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 lá. Porque a nossa banda ainda vai tocar. A banda absoluta, ela é legal. A menina canta que nem um passarau. Não rimou não, rimou não. Rimou? E vale o que importa. Estamos apresentando o programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Reparos Mangueiras Hidráulicas. A Só Reparos tem como objetivo satisfazer os seus clientes com seu atendimento rápido e eficaz. Trabalhamos com produtos de alta qualidade com os principais serviços de mangueiras hidráulicas, bombas hidráulicas, bombas hidrolavadoras, com fiacharão, cilindro hidráulico, comando hidráulico, caixa de câmbio, cardãs. Produtos para lava-jato, produtos para posto combustível. Aceitamos todos os cartões. Só Reparos fica na Rua Santa Luzia, número 51, prédio Tabuleiro dos Martins. Com o telefone 3372-3499, WhatsApp 981177388. Só Reparos. Jorge Smartphone, assistência técnica especializada, peças originais, técnicos especializados, laboratório completo para análise e conserto de smartphones, todos os serviços com garantia. Jorge Smartphone, 3024-0338, WhatsApp 98804-8444. Direção Acessórios, tudo em acessórios para celulares, antenas, caixas musicais, películas, fone de ouvido, carregadores e muito mais. Direção Acessórios, Box 24, primeiro piso. Organização Naldo e Meire. Val Construções, material elétrico e hidráulico, ferramentas em geral, fechaduras de várias marcas e modelos, material de pintura em geral, cal, cimento e muito mais. Aceitamos cartões. Disque entrega 3353-5055, na Avenida E, quadra E3, número 382, Graciliano Ramos. Voltamos a apresentar programa Sábado Shopping Show com Bel Marques. Já estamos de volta, já estou de volta aqui no nosso palatório do nosso terminal rodoviário João Paulo II, aqui no Feitosa. Alô, Feitosa, todos os bairros. Quando, vou deixar essa história para lá. E quando, para não assustar o pessoal.
Você está parando o programa, é? Só porque deu uma louca. Está parando o programa. A gente está procurando outras condições, claro, evidente, né? Nós temos músicos, temos muita gente aqui para dar conta do recado. Mas vamos falar agora de uma coisa bastante importante para cuidar do seu bichinho, gente. A Princes Clínica Veterinária e Pet Shop. Fala, minha menina, vai lá, Micaela. Você que precisa de vacina, de medicamento, de tratamentos especiais, ou até mesmo para fazer aquele procedimento simples no seu cachorrinho, que é um... Como é o nome? Uma tosa, isso, gente, tosa. Tosar seu bichinho. Vai lá na Princes Clínica Veterinária com o doutor Tiago, uma especialidade, Thiago, sabe tudo. Veterinário, certo? Tudo com certinho, gente. Tem medicamentos, vacinas, tudo. Não hesite, quem precisa de ajuda, os bichinhos também. Não é só a gente, tá? Vai lá na Princes Veterinária e Pet Shop. E tem os lugares lá para colocar os cães. É um cuidado. É tudo muito organizado, muito cuidadoso. É tudo muito cuidadoso. É uma pessoa excelente. Pode aparecer aí o número do RG dele aí? O número de telefone é 3013-6968 ou 98705-8510. É o Thiago Juliano, justamente. Certo? Sua CRM é 752. É respeitado. Localiza-se na Avenida Júlia Camelo de Freitas, número 400, no Village Campestre 2, aqui em Maceió, Alagoas. Tá dado o recado. Tem mais alguma coisa para finalizar? Não. Pronto. Em finalizado o programa. Bom, vamos agora, vou fazer o seguinte, moça. Moça, hoje é um baile, é uma festa reservada, amanhã o bicho pega lá em Colônia de Leopoldina. A banda de vocês, quantos componentes tem? É grande, é média? Olha, como eu havia falado antes, é muito complicado, né, pra gente, porque tem vezes que quer dar mais. É questão de valores, né? Cachê X, cachê tal. Olha. Aí a gente dança conforme a dança, né? Quando dá pra dar mais, a gente leva a banda completa. Quando não dá, a gente vai... É ruim quando tem que levar a metade da banda. É bom quando leva todos os músicos, né? Porque tá todo mundo trabalhando, todo mundo se entrosa mais. Isso, mas como a banda é nossa, a gente não tem patrocinador. Então a gente não pode, tipo, investir sem ter um retorno. Como é que a gente vai pagar os músicos depois, né? É mesmo, é um caso sério, mas tá certo. Olha, dá uma olhadinha ali no meu onde eu coloco a minha chapeleireira, e vê um chapéu para você usar durante essa música. Qual que cai melhor para esse? Eu acho bonito. Pode ser esse, gente? Fica bonito? Fica bonito. Fica. Isso, vem para frente. Para você, vai lá, escolhe um para você, para ver qual que você tivesse que comprar hoje para usar no show, qual que você compraria esse? O Barão, se você tivesse que comprar hoje um chapéu do Pel para tocar num baile de formatura, esse mesmo, tá bom, gente? Tá bom? Ficou combinado? Então, vamos sentar pau aí e fazer a festa. Vamos embora, agora gostei, viu? Pode levar para casa também? Ganhei, tá vendo? É. Essa vai especialmente para a galera que tá marcando presença aí na live. Obrigado pelo carinho de todos vocês. Meu amigo Bruno Cavalcante, minha amiga Ju Santos, meus amores, beijo pra vocês. É. Eita! Farra absoluta. No meu coração só dá você, no meu pensamento e no meu viver. Já invadiu a minha vida e já me dominou. Nem que eu queira, eu não consigo te esquecer, meu amor. Sem você não posso respirar. É que te amo tanto, a minha vida é te amar. Eu sei que não vou conseguir, não sei o que fazer nem pra onde ir. Amo você, quero você, não posso mais te ver. Preciso te falar, mas não sei como dizer. Amo você, quero te ter, mas me falta coragem pra te falar que eu amo você. Vale salutar, oh, negócio não é nada, é forró, menino. Dá lá vontade de tomar uma, né, não, véu. Deixa o Mega, vem curtir. O oferecimento do Espaço Máquina, melhor salão do Brasil. No meu coração só dá você, no meu pensamento e no meu viver. Já invadiu a minha vida e já me dominou. Nem que eu queira, não consigo te esquecer, meu amor. Sem você não posso respirar. É que te amo tanto, a minha vida é te amar. Eu sei que não vou conseguir, sei o que fazer e nem pra onde ir. Amo você, quero você, não posso mais te ver. Preciso te falar, mas não sei como dizer. Amo você.
no Instagram, barra, underline, absoluta. Não dá pra encarar, né? Essa banda é de brincadeira, né, meu? Vieram peitar mesmo o programa, vieram derrubar a gente, vocês, brincadeira, velho. Bom, gente, o apoio cultural, estamos finalizando nosso programa, não é isso? Pra quem vai, o nosso primeiro é água mineral. Água mineral, nisso, cadê refresque. Água? Eu nem mostrei minha água, não. Cadê o meu Ney? É isso, mas tá vazia? Aí eu queria tanto tomar uma água, já aproveito, posso tomar daqui? Posso? Ô, gente, olha, essa é a água, é uma água onde toda a empresa... Abre aí pra mim, tirar a tampinha. Essa água é uma delícia, a água. Pra quem tem sede, essa daqui, é a refresque, não é isso? Isso mesmo. Pura água. Então, o apoio pra água, quero agradecer o Davi, que é o proprietário da Água Refresque, obrigado. Cafeteria Estação Maceió, Jorge Smartphone, quem mais vem aí? Direção Acessórios, Só Reparos, Val Construções, Prefeitura de Maceió, juntos construímos um novo tempo. O que mais que a gente tem aí? Produção de apoio cultural. Tem mais, Peter? Tem mais, Peter? Cultural tem. Quem são os culturais mais? Dá pra você chamar pra gente? Tem mil sabores, né? Mil sabores, restaurante e lanchonete. E a Zilma, nós vamos jantar já daqui a pouco. Exatamente. Vai, quer comer o quê? Não sei, o que tiver lá eu como, que eu sou dessas. Sei, mas tem dinheiro pra pagar? Muito. O pé eu pago. Eu pago ela. É Serraria Novo Horizonte. Temos o quiosque do Macarrão. Princes, que é a clínica veterinária e pet shop do Dr. Tiago. E pra finalizar, só isso mesmo, né? E tem, tá esperando só você pra fazer parte da nossa lista, né, de anunciantes. Obrigado, gente. De todos para todos, muitíssimo obrigado. Obrigado. Meu amigo Negão, vem cá, Negão. Vem cá, Negão. Isso. Isso, Negão, ele não gosta de aparecer. Eita, Negão, tudo bem? Tudo jóia. A esposa, como é o nome dela? Rosineide. Manda um recado pra ela. Diz que hora você vai chegar. Daqui é mais ou menos uma meia hora eu estarei em casa, meu amor. Como é? Olha. Um beijo, como é que faz um beijo, meu amor? Um beijo, meu amor, I love you. Olha, agora deu. Agora hoje tem hoje, hein? Mais uma? Ah, certo. Bom, quero agradecer de todos para todos, obrigado à Rodoviária, de um modo geral, mais uma vez ao Selmo Marques por ter nos aturado até agora, a todos vocês, obrigado pelo carinho, respeito. E a produção, Paul, diretor e produtor geral, né? Ivan Edson. Ah, o Ivan Edson, esse daqui é o Rony, esse é o que eu adotei agora por Rony, o Rony Gama. O nosso fotógrafo, Fernando Barbosa, fotografia, já fotografando tudo aqui. Muito bem, quem mais assistente de palco? Eu, Micaela Lomar, me sigam no Instagram. Pronto. Assistente de palco também tem o meu o quadro diretor, aqui no programa do PEL. Falou do diretor, PEL. Produtor Falei geral, do produtor, sim. Que é o Peter Paul. Bom, de todos para todos, obrigado mais uma vez. Edmilson Negrão, câmera fixa e móvel. Tem o Rony Gama, que ele é da arroba o quê? Arroba RG Vídeos Maceió. Câmera 2, luzes e editor de vídeos e fotos. Muito bom esse cara, viu, gente? É, eu peço a Deus que ele continue por muito tempo com a gente. É Fernando Barbosa e arroba o quê? Fernando Barbosa Fotografia. Ah, sim, já falou, né? Fotos de todos, né, todo o programa. Bom, gente, e nós vamos finalizar o programa. Deixa eu ficar aqui do lado de vocês dois. É mais pro centro? Vamos mais para um pouquinho? Para ficar bem no centro do palco. Isso, aqui tá bom, né? Vamos encerrar essa música. Eu quero, desde já, nesse momento, agradecer de coração a participação de vocês. Estou impressionado, porque de todas as bandas, todos os artistas que vieram aqui, é claro que nós melhoramos um pouco o som, o retorno, você pode sentir que tem uma qualidade melhor. E onde nós estávamos um tempo atrás, estava com uma certa dificuldade, os artistas pediam para dar uma melhorada. A gente tem que melhorar muito, mas muito, para dar um conforto. Eu gostaria de receber vocês aqui, né, com uma mesa de frutas, gostaria de ter aqui uma sala para receber os meus artistas, porque é isso que se deve fazer com os artistas, é isso dessa forma que eu trabalho. Mas vamos chegar lá uma hora, né? E quero agradecer, estou impressionado, eu não só a mim, mas como público de casa, com a excelente apresentação de vocês. Vocês não vão passar fome nunca, porque vocês cantam muito, vocês sempre serão bem-vindos ao nosso programa, e é isso que eu quero registrar ao público de casa. Obrigado a nossa querida Cris Mel, pela sua bela voz, viu, por estar aqui. Nós vamos conseguir, se Deus quiser, esse material, porque Deus é grande, né? E também o nosso
Adielcio, acordeon, que esteve aqui. Adielcio, obrigado. Cadê ele? Onde é que ele está? Era para ele estar aqui no, juntinho com a gente. Fica aqui, Adielcio. Isso. Isso, fica aí do lado, certo? Obrigado, viu? Toca muito a sanfona. É, toca tudo, né? Tocou teclado. Hein? O Renan também. Renan... O Renan, não conheço esse cara. Ah, o Renanito! Renanito, obrigado! Bom, gente, para nós finalizarmos todos, vamos. Eu pediria uma salva de palmas, não, uma vitamina de carinho para todos eles. E vamos encerrar com chave de ouro. Bem palmas, bem gostosa do coração. E para você que fica, feliz dia das mulheres, um beijo das mulheres. Eu amo vocês todas. Deus abençoe a cada um de vocês e a cada um de nós. Só para recordar, o diretor gostou da música, não foi? Vou fazer de novo para você agora, viu? E quero deixar bem claro que sirva de exemplo, porque a única pessoa, o único artista que dá oportunidades a músicos da terra se chama Pel Marques. Isso, infelizmente, é, de certa forma, chega a deixar a gente muito triste, porque a gente vê no Pernambuco, em vários lugares, que é um carinho tão grande, é calouro, é isso, e divulga, e dá prêmio, e é brincadeira, e é isso. Isso é muito importante para nós, né? Porque a gente sabe que a divulgação é uma do negócio. Infelizmente, Marcel deixa um pouquinho a desejar, então eu quero parabenizar demais, senhor não, que o senhor está no céu, você é muito jovem ainda, né? E eu sou muito tua fã mesmo, você é incrível demais, que Deus te dê muitos anos de vida e que você possa cada vez mais crescer, tanto profissionalmente como pessoa, porque você, com certeza, ó, o caminho já está no céu, viu? Você, com certeza, vai para o céu. Então, por tudo, por essas e outras, o chapéu é seu. O chapéu também é seu. E para você, Barão, pode levar esse aí para você também, tá? Foi só para ganhar um chapéu mesmo, viu? Vamos lá, gente. Vamos embora, vamos forrozar. Top, viu? Muito bom, muito bom. Vem! Vai, absoluta! Senti que era paixão quando eu te vi. Tão linda, baila, vida. Logo eu me encantei com seu olhar, dançando ao som do rubi. Quando você me chamou para dançar, nos seus olhos eu vi. Espaço máquina! Nascia um novo amor ao som do rubi. Com você dancei. Sei que você também vai poder encontrar. Onde ele estiver, o amor vai surgir. Ele vai se encantar. É o poderoso rubi. É o rubi. Meu céu, não sabe dançar. O som que tem o poder, Baramel, de feitiçar o seu coração. A barra vai tocar, venha dançar, a festa vai começar. Quando você me chamou para dançar, nos seus olhos eu vi. Você também vai poder encontrar. Onde ele estiver, o amor vai surgir. Ele vai se encantar. É o poderoso rubi. É o rubi. Eita, negócio mandado. Valeu, gente, valeu, Pel. Top demais, Deus abençoe. Eita! Valeu, gente, até a semana que vem. Se Deus quiser, ele quer. Com o mais novo programa que realmente só termina quando acaba. Alô, alô! Um beijo pra você, meu amor. Esse é o programa mais assistido da América Latina. Um abraço pra quem fica. Que Deus abençoe a todos. Vocês querem que eu morra? Se vocês querem, Pel Marques, vão buscar na padaria. Tchau, gente! Até a próxima semana! Poderoso rubi.
espaço máquina.